representantes da prefeitura, das meninas lá no Simpórtio, já para chamar a mesa. Vou convidar as senhoras e as senhoras para as mesas aqui de dentro, já que nós não temos um plenário lotado, pode usar mais aqui, chegar mais para frente. O presidente da Câmara de Vereadores de Santa Maria, atendendo a solicitação da Comissão Permanente de Políticas Públicas, Assuntos Regionais e Distritais, convida para audiência pública no plenário Coronel Valença, da Câmara Municipal de Vereadores de Santa Maria, com a finalidade de debater sobre as demandas das comunidades por meio das associações comunitárias, que será realizado no dia 11 de abril de 2016, segunda-feira, às 19 horas. Vereador Luiz Carlos Ávila da Silva, presidente da Câmara Municipal de Vereadores, Santa Maria, dia 29 de 2016. A vereadora Sandra Revelato não faz parte da Comissão de Políticas Públicas, mas ela vai nos apresentar um trabalho que é de interesse das comunidades, e nós vamos aproveitar a presença dos senhores e das senhoras aqui para ver esse trabalho da vereadora Sandra, até que nós esperamos que cheguem os secretários, né, que foram convidados. Pediria a Alexandra, se possível, me trazer aqui os secretários que foram convidados, as secretarias que confirmaram a presença também, para a gente citar aqui. Antes de passar para a vereadora Sandra, uma rápida saudação ao vereador Daniel Diniz, que tem um compromisso logo mais também, vai participar das aberturas do trabalho. Então, vereador Diniz, com a palavra. Boa noite a todos e a todas. Uma saudação às lideranças comunitárias, ao presidente da UAC, Rodrigão, e dizer que essa reunião hoje aqui é justamente para que a gente possa dar uma oportunidade em conjunto de que as associações comunitárias possam relatar as suas angústias, os problemas aos órgãos competentes, no caso, né, quem presta o serviço no dia a dia. Nós, enquanto Comissão de Políticas Públicas, permanentemente recebemos aqui, durante as quintas-feiras, que é a nossa reunião semanal, várias lideranças, vários líderes comunitários trazendo pautas e reivindicações para que a gente possa interceder a busca da solução junto à prefeitura, junto às secretarias de município, junto à Corsan, que está aqui representada pelo seu superintendente, e aguardamos com ansiedade, né, a presença do Poder Executivo Municipal, através das principais secretarias, que são as secretarias de ponta, no caso a Secretaria de Mobilidade Urbana, no caso a Secretaria de Infraestrutura, para que a gente possa fazer um debate franco, um debate objetivo, né, que a gente possa buscar em conjunto, né, sabendo das dificuldades, mas que a gente possa buscar em conjunto, né, a solução dos mais variados problemas que o nosso município ele acaba no dia a dia, né, oferecendo aí riscos à nossa população. Né. São pautas como manutenção das ruas, a manutenção das nossas praças, a limpeza dos nossos cemitérios, enfim, a iluminação pública, que hoje é um problema seríssimo para nós, de segurança, são essas pautas que nós gostaríamos hoje de debater em conjunto com as pessoas que estão lá no bairro, na vila, nos trazendo esses problemas e nós aqui, enquanto Câmara de Vereadores, enquanto vereadores, enquanto representantes, poder cobrar da Prefeitura uma solução a curto prazo para essas angústias que a comunidade tem apresentado para nós. Então, desejo a todos, né, uma boa reunião, né, e parabenizar aí a Comissão de Políticas Públicas por este ponto. Agradecemos o vereador Daniel Diniz, também o vereador Daniel Jastou, que é o coordenador do UAC. Também vamos citar aqui o GT da Zona Norte, né, nosso líder comunitário, o El. A gente, através dessa da UAC e do GT, tentamos convidar o maior número de líderes, né, comunitários
secretários foram convidados, nada de pouco a nossa secretária vai trazer aqui. Nós vamos deixar depois, o José vai depois da apresentação da Sandra, da vereadora Sandra, porque de repente chega algum secretário e a gente já faz essa conversa num conjunto. Vereadora Sandra, a senhora vai descer lá, fique à vontade. Boa noite a todas as pessoas que se encontram nessa nossa casa. Uma boa noite ao presidente da Comissão dos Serviços Públicos, ao vereador Ademar Passobon, ao vereador Daniel Diniz e ao nosso sempre presente representante da Corsã. Muito obrigada pela sua atenção a este convite. O meu assunto é um assunto leve, mais leve do que aquilo que vocês vêm trazer para essa audiência, porque vocês vêm carregados de angústias, e essas angústias vão ser colocadas a partir da fala de cada um dos senhores e das senhoras. Mas o vereador Forte, quando assumiu a presidência desta casa, pensou muito em trazer a população mais próxima da Câmara de Vereadores. E uma das alternativas que nós sugerimos, e ele acolheu, foi de que nós devêssemos, através da Lei 5557, de 23 de novembro de 2011, que fala sobre o calendário oficial do município, e isso, o ano passado, talvez o retrasado, já tinha falado com o Rodrigão, numa determinada ocasião, nós precisamos fazer com que essa lei seja operacionalizada. Não adianta os vereadores fazerem a lei instituindo dia disso, dia daquilo, se as pessoas que são aquelas que devem ser homenageadas nesses dias não forem buscadas pela sua comunidade, não forem olhadas pela sua comunidade. Então, a Alexandra, que eu gostaria que viesse até aqui à frente, é a nossa funcionária efetiva da Câmara de Vereadores, Relações Públicas. Ela é a encarregada de fazer essa ligação da comunidade com a Câmara de Vereadores. Fizemos, então, um estudo desta lei municipal, e desta lei nós queremos chamar a atenção para algumas datas que os senhores, na sua associação, na sua comunidade, podem fazer valer o que já está escrito como calendário oficial do município. E, em querendo fazer isso, tragam para a Câmara de Vereadores, a Alexandra, da Relações Públicas, vai orientá-los naquilo que a Câmara pode colaborar e naquilo que nós, vereadores, podemos ajudar a fazer. Então, vamos passar um pouquinho para frente lá. No artigo 1º desta lei, diz o seguinte, ó: os feriados, datas comemorativas e eventos oficiais do município de Santa Maria passam a ser regidos por essa lei, que consolida toda a legislação pertinente. Nós fizemos, em 2011, juntamos todas as leis referentes a estas datas festivas e comemorativas e juntamos todas elas nesta única lei. E existem aí alguns itens que são gerais, mas nós colocamos para dar conhecimento a todos vocês do que existe. Por exemplo, a Feira de Ciências do Ensino Fundamental e Médio e Alternativas de Lazer. É para todos, não é só para um. O evento cultural Nossos Talentos, que é realizado nas vilas e nos bairros. Nós temos, depois, na primeira semana de março, a Semana de Conscientização de Utilização da Faixa de Segurança, uma alternativa que
todas vocês podem utilizar, fazer um evento, chamar algumas crianças, chamar alguns estudantes, enfim, é para todos. Nós temos, depois, na segunda semana de março, Semana Municipal do Bairro Tomazetti. O Bairro Tomazetti deve ter associação comunitária. Esta associação pode fazer um evento. Então, é esta a nossa iniciativa nesta noite. Lá, nesse dia, nessa semana, poderão ser feitas reuniões lá, naqueles locais, convidar pessoas para irem lá ou fazerem uma visita na Câmara de Vereadores, uma visita na Prefeitura Municipal, enfim, criar uma programação que evidencie o bairro, evidencie a localidade. Lá na primeira semana de abril, nós temos a Semana Municipal do Bairro Itararé. Na segunda semana de abril, a Semana Municipal da Vila Belga. Mais adiante, de 1º a 7 de abril, nós temos a Semana Municipal da Saúde. Vejam vocês que existem muitas coisas já prescritas, mas que nós não estamos dando devido valor. Depois nós temos também, de 27 de abril até 25 de setembro, a Semana de Educação para o Trânsito. No dia 20 de abril, nós temos o Dia do Líder Comunitário. Não seria bonito de vocês fazerem uma organizarem uma confraternização para evidenciarem o trabalho do líder comunitário daquela associação e na jurisdição que vocês estão trabalhando? Vocês são os líderes comunitários de lá. Vocês precisam valorizar quem ajudar vocês neste trabalho. Então, temos essa Dia do Líder Comunitário. Depois nós temos também o Festival do Chimarrão, que pode ser feito no mês de maio. Na primeira semana de maio, nós temos a Semana Municipal do Bairro Dores. Na última semana de maio, Perpétuo Socorro, e também do bairro Caturrita. Lá no dia 15 de maio, nós temos o Dia do Agente Comunitário de Saúde. Todos vocês têm alguém que está fazendo esse trabalho. Chamarem para uma reunião, fazerem alguma coisa, fazerem até as demandas que vocês têm e que aquela pessoa não está trazendo da Secretaria da Saúde. Então, são meios que nós temos e que facilitam o nosso trabalho. Depois nós temos, em 19 de maio, Dia do Clube de Mães. O Clube de Mães foi formado lá na Vila Kennedy. O primeiro foi lá, e de lá surgiram mais 4 clubes de mães. Isso nós temos que valorizar, são importantes essas instituições. Depois nós temos a Semana Municipal de Prevenção a Acidentes com Motociclistas, que eu não vou falar porque não nos interessa mais especificamente. Nós temos a Semana Municipal do Bairro Coab Santa Marta, na penúltima semana de junho. Na última semana de junho, o bairro Chácara das Flores. Semana Municipal do Bairro Chácara das Flores. De 14 a 21 de junho, nós temos a Semana Municipal de Conscientização da Não-Violência contra a Pessoa Idosa. Quanta coisa bonita nós podemos fazer nas nossas comunidades para evidenciar o trabalho das pessoas idosas. No 5 de junho, nós temos o Dia do Reciclador e da Reciclagem do Lixo, que coincide com o Dia Mundial do Meio Ambiente. No dia 21 de junho, nós temos o Dia do Futebol. Organizarmos um jogo de futebol com toda a comunidade para festejarmos o Dia do Futebol. No dia 29 de junho, o Dia do Pescador. Na primeira semana de julho, nós temos a Semana Municipal dos Bairros São José e Diácono João Luiz Possobon. Na semana que antecede o dia 25 de julho, nós temos a Semana do Taxista.
Quantos taxistas moram na nossa região e nós, às vezes, nem sabemos e chamamos lá o taxista lá do outro bairro, lá da outra comunidade? Nós temos, no dia 15 de julho, o Dia Municipal da Empregada Doméstica. No dia 20 de julho, o Dia do Amigo. Na segunda semana de agosto, nós temos a Semana do Esporte. Lá no terceiro domingo de agosto, nós temos o Dia Municipal do Vizinho. Tem aquele Dia do Vizinho, que é feito pelo jornal A Razão, que é organizado. Uma grande festa, todas as associações podem participar. No Dia do Estudante, no dia 11 de agosto, nós podemos fazer algum trabalho para evidenciar e valorizar as escolas das nossas comunidades. No dia 21 de agosto, o Dia do Reconhecimento ao Trabalho Voluntário. Outra situação que diz muito respeito a vocês. Vocês trabalham todos voluntariamente, sem perceber salário. Então, Dia de Reconhecimento do Trabalho Voluntário. No dia 25 de agosto, nós temos o Dia do Feirante, do Vendedor Ambulante. Na primeira semana de setembro, nós temos o Desfile Cívico da Zona Norte e a Semana Municipal dos Bairros Senador Salgado Filho, Carolina e Divina Providência. Veja só, Elton, é muito serviço que você tem. Na mesma semana, você organiza alguma coisa na Salgado Filho, na Carolina, na Divina Providência, e culmina com o desfile cívico. Na primeira semana de outubro, nós temos a Semana Municipal do Bairro Rosário. Depois, lá em outubro, nós temos Semana da Prevenção da Gravidez na Adolescência. Na última semana de outubro, Semana do Ciclismo, em Santa Maria. Também a Semana Municipal do Bairro Patronato. Lá, de 5 a 12 de outubro, a Semana Municipal da Criança. Quantas coisas importantes nós podemos fazer. De 9 a 15 de outubro, a Semana do Professor. No dia 1º de outubro, é o Dia Municipal do Idoso. No dia 7 de outubro, o Dia Municipal da Água. Na segunda semana de novembro, a Semana Municipal dos Bairros Medianeira e Nonoai. Na quarta semana de novembro, a Semana Municipal do Bairro Camobi. Na última semana de novembro, a Semana Municipal da Coab Tancredo Neves. E no dia 8 de dezembro, é o Dia Municipal do Comunitarista. Vejam vocês que estas, vocês têm dia. Alguma vez alguém festejou? Alguém sabia disso? Esta é a lei que rege os eventos oficiais do município. E tudo isso merece ser trabalhado. Quem tem que trabalhar isso? As associações comunitárias. Estes foram alguns exemplos. Nós temos muitos outros eventos, mas aqueles que nós entendemos que vocês teriam maior interesse eram estas datas. E nós nos colocamos à disposição, a Câmara de Vereadores, através da Alexandra, que, coincidentemente, também é secretária da Comissão Permanente de Serviços Públicos, mas ela é a Relações Públicas, e ela trabalha durante todo o expediente na sala aqui na Câmara. E ela está à disposição para explicar a todos os senhores o que pode ser feito, como deve ser feito, e naquilo que nós podemos colaborar para evidenciar os valores de cada lugar, porque todos os lugares têm valores, e todos os lugares têm talentos, e todos os lugares têm coisas para nos ensinar e para mostrar para o resto da sociedade. Então, este é o meu apelo. Nós vamos fazer outras reuniões com outras entidades para também disseminar este conhecimento que nem todos sabem e que nós precisamos colocar em ação. Nós somos uma cidade cultura, nós somos uma cidade amiga, nós somos uma cidade que quer progredir. E nós precisamos
da força das comunidades para conseguir fazer isso. Muito obrigada, uma boa noite e um bom trabalho, mais especificamente para aquilo que os senhores foram convocados para estarem aqui. Boa noite. Obrigado, vereadora Sandra Ribelato, pela sua participação, de extrema importância para esta comissão e para as lideranças comunitárias que aqui estão. Eu vou só ler novamente o edital aqui, porque a TV Câmara não captou a minha voz quando eu li a primeira vez. Audiência pública, o presidente da Câmara Municipal de Vereadores de Santa Maria, atendendo a solicitação da Comissão Permanente de Políticas Públicas, Assuntos Regionais e Distritais, convida para audiência pública no plenário Coronel Valença, da Câmara Municipal de Vereadores, com a finalidade de debater sobre as demandas das comunidades por meio das associações comunitárias, que será realizada na data de 11 de abril de 2016, segunda-feira, às 19 horas. Assinado pelo vereador Luiz Carlos Ávila da Silva, presidente da Câmara Municipal de Vereadores de Santa Maria, foi publicado no dia 29 de março de 2016. Nós vamos passar a palavra para o coordenador da Corsã em Santa Maria, o seu José, que sempre que é convidado a estar presente nesse parlamento, ele tem valorizado muito o parlamento de Santa Maria e valorizado o parlamento é valorizar as comunidades, porque cada vez que chamamos ele aqui é para tratar alguma coisa relacionada às comunidades. Então, mais uma vez, José, seja bem-vindo a esta casa e a palavra é tua. Uma boa noite a todos. Primeiramente, cumprimentar os vereadores da mesa, vereador Edmar, vereador Daniel, vereadora, a colocar que é nosso dever, vereador, como representante público, estar presente sempre que demandados, né, para dar a resposta da forma mais clara e da mais objetiva possível, né? E hoje a gente está presente aqui na Câmara justamente para ouvir os problemas que a comunidade tem, né, dentro de uma cidade que é bastante grande, tem muitos problemas de infraestrutura, né? E a gente, como agente público, né, como prestadora de serviço aqui, é nosso dever vir aqui e prestar as devidas satisfações. Então, eu gostaria de agradecer a oportunidade também de estar aqui. Represento hoje a Companhia Rio Grande de Saneamento, a Corsã, aqui no município de Santa Maria. Né, estou atualmente como superintendente regional. Né, além de Santa Maria, a gente atende outras 32 cidades aqui da região. Enfim, a gente vai, conversava com o vereador aqui, a gente vai trabalhar numa dinâmica de ouvir as demandas da comunidade, das representantes da comunidade, para então podermos fazer as nossas considerações e levarmos daqui a soluções e recomendações para equacionarmos algum problema ou mesmo sugestões de melhorias na prestação do nosso serviço. Obrigado. Obrigado, José. Nós vamos ouvi-los. Né? A gente pediu para quem pudesse trazer por escrito as demandas e nos deixar já, né, protocolado. Esta reunião, essa audiência pública, ela vai ter uma ata, ela está sendo filmada na íntegra pela TV Câmara, então eu peço a gentileza, quem for usar a palavra, que diga qual a comunidade que representa e o nome completo, porque, mediante a ausência dos secretários do Executivo Municipal, nós vamos levar uma cópia de um DVD para cada secretário e vamos entregar para o prefeito também uma cópia dessa audiência pública, né? Porque a cidade está cheia de problemas, é por isso que vocês estão aqui, e nós não temos nenhum representante, né? Nós precisamos saber qual é a justificativa que eles vão nos dar, já que foi feito o convite, né, para uma audiência tão importante como a de hoje. A gente não vai estipular um tempo, mas toda audiência pública tem um início e um fim, né, e é 2 horas. Eu peço que sejam objetivos. Lógico que se a gente deixar cada comunidade tem problemas para a gente falar 2 horas só de cada comunidade, né? Mas que a gente seja objetivo.
Vou pedir àqueles que têm problema com a Corsã aproveitar que o José está aqui para responder, né? E tudo o que vocês pedirem e tudo o que a comunidade precisar, a gente vai encaminhar para o Executivo, né? Nós vamos enviar como documento oficial junto uma cópia da a filmagem na íntegra dessa audiência pública. Nós temos na Comissão de Políticas Públicas este vereador, vereador Ademar Pozobon, como presidente, o vice-presidente é o vereador Jorge Trindade, vereador Daniel Diniz, que está aqui, vereador João Caos, vereador Marcelo Zap Bisonho, vereador Pastor João Chaves e vereador Anitta Costa Beber. Os vereadores, eles devem estar em outras agendas, né? O Jorjão disse que ia mandar o Astrogildo representando ele, está representado também pelo irmão dele aqui. Tem mais alguma, a joia do Daniel, tem mais algum assessor representando o vereador aí? O Clóvis Assis representando o vereador Marcelo Zap Bisonho, pastor João Ricardo representando o Caos, não é isso, pessoal? Então tá. A palavra vai ser ali no microfone de aparte. Eu peço que levante, diga o seu nome e o nome da comunidade. E como eu disse, não vou estipular tempo, mas tem que ser breve para abrir espaço para todos falar. Então, está aberta a palavra, o primeiro é só chegar no microfone da parte. Pedro Trindade. Usa no microfone aqui, Pedro. Meu nome é Pedro Trindade, irmão do nobre vereador, igual aos senhores. Eu sou representante do bairro Carolina. Lá nós não temos associação comunitária no bairro Carolina. Mas tem uma série de empecilhos lá no bairro onde eu moro. Há 16 anos eu adquiri uma residência lá. Prefeitura, com iluminação pública. Infraestrutura, que é Secretaria de Mobilização Urbana, Secretaria de Obras. A Corsã, já falei com o José Roberto. Olha, eu fui convidado para vir aqui essa noite por um representante do bairro Carolina, que é bem mais antigo morador do que eu lá. Nós não temos associação comunitária. Eu vou lá na plenária. Até porque... E outra, foi citado pela vereadora anteriormente, o bairro Vila Kennedy, que é no nosso bairro, onde que o Elton reside, aquilo lá, Deus me perdoe, uma imundice, incêndio, depredação, no jornal de a semana passada está ali. Olha, aquela zona norte ali, só entro lá na Travessa Souza, onde que eu moro, quando querem voto. É simplesmente isso. Só entram lá no Travessa Souza, onde que eu moro, quando querem voto. Incrível que pareça. Eu disse até para o meu irmão, tu não me visita, só entra aí quando tu quer voto, cara. Então, era só isso que eu tinha a falar. Bah, não tenho representante da Vila Carolina, que é o Renato, aposentado da CE, eu sou aposentado da Corsã. Mas eu me resigno com certas atitudes. Tem o protocolo da iluminação pública lá, 1425, não me atenderam, Corsã não me atenderam. Esse rapaz aí, o turco ali, o secretário de obras, Tubia, vou ajeitar o teu beco lá onde que tu mora, mas eu vou esperar a menina 10h30, 11 horas, quando ela vem do curso técnico dela, se eu não desviar, eu encho o tênis de água. Tão horrível aquilo lá. Prefeitura, iluminação, pavimentação e Corsã, eu já falei com o José Roberto. É só isso que eu queria falar. Tá ok, Pedro. Muito obrigado pela tua participação. Mais alguém? Boa noite. Baixa só um minutinho aqui. Aí. Boa noite. Eu estive aqui na quinta-feira. Diz o teu nome, minha querida. Deoraci de Fátima Tormes. Do bairro João Goulart.
da rua Imembuí. Eu estive na quinta-feira na reunião ali em cima, né? Aí vocês pediram para mim trazer hoje o que eu tivesse de provas, né? É, sobre a rua lá que tá os esgotos, já faz mais de ano, né, que está aberto lá, os esgotos correndo na rua, e a gente já tomou várias providências, chamou, e a semana passada até a RBS esteve lá filmando, tirando foto. Desde que assaltaram a Pá de Feijó, né, os canos estouraram tudo ali na travessa Imembuí ali, e daí estão tudo em aberto lá no meio da rua. E a prefeitura nunca passou lá para arrumar ou ter uma satisfação, fazer alguma coisa por nós. Os canos mesmo dos esgotos que tem foi os vizinhos, cada um que colocou, né? A prefeitura nunca fez nada. A Corsã colocou agora, esse ano passado, ela colocou uma rede nova. A água nós temos bem. Eles fizeram uma rede nova lá, a água está boa. Mas a prefeitura... Eu queria deixar uma pergunta. Para que serve o IPTU que nós pagamos lá? Bem caro o IPTU. A gente paga o IPTU e não tem direito a nada. É uma vergonha. Eu tenho aqui as fotos, filmei, né, as crianças passando no meio dos esgotos na rua. É muito triste isso, por causa da contaminação, né? As doenças estão aí, daí... Aí eu gostaria de uma resposta, né? Que a gente está muito indignada lá com a nossa rua. Agora está chegando o inverno aí, e a gente vai ter que, para chegar dentro de casa, sair de dentro de casa, pisar nos esgotos. Aí eu gostaria de uma resposta de alguém, que a gente vai ter que tomar uma providência. Tá bom? Então, ok. Obrigada. A sua demanda vai ser encaminhada para o secretário competente, né? A senhora já falou que a Corsã está ok lá. Então, a sua demanda é da Secretaria de Obras, a gente vai passar para... A senhora trouxe algum documento, algum papel, não? Eu trouxe, eu deixei com a moça ali os protocolos. Então, nós vamos encaminhar a sua demanda, tá? E o Giovanni, que trabalha no gabinete do pastor João, amanhã ele vai trazer o restante que ele tem nas mãos. Tá ok. Tá bom? Obrigada. Tá okay. Boa noite a todos, senhores vereadores, vereador Diniz, Poço Bom, representante da Corsã. Especial a saudação ao Rodrigão, nosso coordenador maior aqui. Também a saudação ao nosso colega, o Elton. E a todos os companheiros aqui presentes, comunitaristas e lideranças. Meu nome é Atílio Conterato. E eu pertenço à comunidade do Campestre Menino Deus, né, e à Associação do Rincão do Suturno, Campestre Menino Deus, Canário, Vila Bela Vista, solicito melhorias nas ruas dos referidos locais. Os presidentes das associações relatam que foi feito serviço de melhoria somente em parte das ruas abrangidas por essas associações. É necessário, em especial, a Canário e a Bela Vista, que não receberam melhorias em nenhuma das suas ruas. Dessa forma, os presidentes solicitam reparos a fim de atender o bem-estar dessas comunidades. Eu explico e reitero aquilo que já colocamos, senhores, na reunião anterior, né? Em especial a Canário, a Rua Canário, onde eu moro, que, os senhores entenderem, aquela rua não possui pavimentação, é uma rua de chão batido. E os senhores podem imaginar a situação que se encontra hoje, a rua, depois do que ocorreu, das chuvas que ocorreram. O pessoal usa muito essa rua, né, porque ali naquela comunidade, né, tem pessoas que trabalham à noite, tem pessoas que estudam à noite. Né, imagina os senhores à noite e o pessoal transitando ali, né, ou se lambuza de lama, ou se molha os pés na água, não tem por onde desviar. Então, a situação realmente é muito complicada. Também, no Campestre Menino Deus, aqui está o nosso presidente, nós estamos trabalhando em conjunto, também tem reivindicações sérias, né, de serviços que não estão sendo prestados, e naquela região nós nos encontramos num estado completo de abandono. Temos uma preocupação também com relação à prevenção de acidentes, que já falamos ali naquele trecho, né, João, do Triângulo de Itararé até a passagem de nível dos trens.
naquele local ali, para os senhores entenderem, de um lado da rua, ela tem um desnível onde as pessoas não podem caminhar, é difícil caminhar ali. De um outro lado, onde as pessoas optam por caminhar, que tem mais plano, elas têm que dividir o espaço entre os veículos e o trem. Né? Imagine essa situação. E do lado onde passa o trem, existe um barranco alto, que se uma simples queda de alguém ali, nos trilhos, pode sofrer um acidente grave. Né? Se bater a cabeça no trilho, né, a coisa fica feia. Então, assim, ó, e não há nenhuma proteção, né, naquilo ali. Não havendo acostamento para as pessoas andarem e não havendo proteção, então o risco de um acidente é muito sério ali. Então, senhores, a nossa situação ali é um estado completo de abandono. Né? E já encaminhamos, os senhores já tomaram conhecimento disso, inclusive entregamos documento protocolado aí, de que já várias vezes nós já encaminhamos pedidos para a secretaria, lá no secretário Tobias, e ele ficou de nos atender, né, num prazo curto, e até hoje ele não nos atendeu e nem nos deu a resposta o porquê que não conseguiu nos atender. Então, nós gostaríamos, né, de uma resposta. E assim, João, eu não sei se tem mais alguma indicação para fazer, né, João? Vai falar? Não está. Então, da nossa parte, seria isso, companheiros. Né? E pedimos, né? Mas, assim, como nós falamos antes, a presença, né, de agentes públicos naquela região ali para que nós possamos trabalhar juntos. E o companheiro da Corsã ali, hoje, né, companheiro, nós tomamos conhecimento, aliás, havíamos tomado conhecimento de que é um projeto de esgoto na Rua Canário. Né? E hoje o pessoal estava lá fazendo, inclusive, o trabalho de medição, aquelas coisas assim. E gostaríamos, como sugestão, né, que nós trabalhássemos isso mais diretamente com a população ali, no sentido de orientar as pessoas, porque, na verdade, as pessoas estão ali construindo, fazendo suas melhorias ali, uns construindo banheiros, né, e que essas obras já ficassem mais ou menos assim com um projeto para que pudéssemos fazer a ligação. É a orientação nesse sentido, assim. Então, não sei se o senhor há essa possibilidade de trabalhar essa questão aí, né, para que a gente possa fazer a coisa bem feita e que não haja depois aí confusão, desentendimento. Okay? E agradecer também essa casa por nos oferecer essa oportunidade, e nós sabemos que nós estamos tendo muita atenção aqui pela Câmara de Vereadores, na nossa comunidade, e agradecemos esse espaço aí. Muito obrigado. Ok. Só lembrar, pessoal, que a nossa função aqui, a Comissão de Políticas Públicas, vai fazer uma interlocução junto com os secretários. Nós vamos levar essas demandas aí, vamos fazer uma cobrança mais forte ao secretário. Todas essas demandas que vocês têm aí, certamente já passou por um ou outro gabinete. Né? O próprio João é assessor do vereador Luciano Guerra, né? O Elton assessora o meu irmão, o deputado Jorge Pozobon, mas traz as demandas também para o nosso gabinete. Hein? Então, a maioria dessas demandas, nós já temos elas. E agora, mediante essa audiência pública, nós vamos colocar elas todas juntos e vamos fazer uma cobrança mais severa, talvez o termo mais exato para dizer. Vamos mostrar para os secretários e para o prefeito que a cidade está precisando de socorro. Então, essa é a função da Câmara de Vereadores, nós ser os interlocutores de vocês junto ao Poder Executivo, que é quem tem que executar. Né? O José vai dizer sobre a Corsã, vai falar sobre a Corsã, o que é da área dele, mas esse problema de ruas, né, as demandas maiores são da Prefeitura Municipal de Santa Maria. Nome, por gentileza, e a localidade. Bom, meu nome é Lucas, eu represento a Vila Vitória, e a minha reivindicação, na verdade, é ressaltar o que há muito já vem sendo pedido aqui nessa casa. Inclusive, eu estava falando com o Elton aqui, desde 2014 há solicitações para a Rua Vitório Palese e para a comunidade inteira, como um todo. A rua onde eu moro, há mais ou menos uns 4, 5 anos que não cruza uma patrola, que é uma rua de chão batido. Há casos que já aconteceram que a gente não pode sentar na frente de casa, porque passa um veículo, um carro, um caminhão, salta pedras nas pessoas que estão na frente de casa. O carro do meu pai já levou pedrada, quebrou vidros, prejuízos que quem arca com isso somos nós. Perdemos a linha de ônibus que cruzava na rua, porque não tem condições de tráfego mais, os motoristas se recusam a cruzar lá.
A semana passada, até, o único vereador que esteve lá nos últimos tempos, que eu recordo, foi a vereadora Deile, que já esteve protocolando, acredito que hoje, um pedido para o asfaltamento lá. E é uma região totalmente abandonada, esquecida. Iluminação pública, a gente liga, literalmente não aparece retorno. Ninguém dá uma explicação que seja satisfatória para nós moradores. A gente pede, a gente liga e não tem uma resposta que seja convincente. Sinceramente, estão enrolando nós moradores há mais de anos. Há muito tempo a gente vem solicitando, vem pedindo, os moradores cobram. Teve até a RBS, teve lá, e não há retorno, não há resposta, nem do Poder Executivo, e eu acredito que nem dessa casa não tem tido resposta, nem dos vereadores em si. Eu queria saber o que pode ser feito de concreto para que a gente possa obter uma resposta que seja solução para nós. Porque não passa uma patrola, não passa um nada. É uma região totalmente esquecida pelo Poder Público. Para não me deixar mentir, está o meu tio, que está ali atrás. Ele mora, acho que mais ou menos, uns 40 anos lá. E ele pode dizer com toda certeza que há muitos anos o Poder Público esqueceu da nossa região. Não tem um político que possa dizer, chegar lá e resolver o problema. Eu não sei que não é a função dessa casa executar e sim cobrar, mas nem a cobrança tem sido feita de maneira concreta, e muito menos o Poder Executivo tem dado a devida atenção aos impostos que a gente paga, aos impostos que têm sido muito altos, diga-se de passagem, pelo pouco que a gente tem recebido. Eu queria agradecer, primeiramente, a oportunidade de estar aqui falando, e queria saber se há alguma solução concreta para o nosso problema. Primeiramente, Lucas, dizer que a resposta que esta casa pode dar, que o vereador pode te dar, é o pedido de providências. Tá? Eu não vou saber agora aqui de cabeça te dizer, e nem queria fazer isso agora, mas só do meu gabinete eu devo ter uns 5 ou 6 pedidos de providência só para essa tua rua. Eu já tenho uma visita marcada com o secretário lá, não tivemos oportunidade por questão de agenda, mas eu não quero ir agora só relacionado ao meu mandato, eu quero ir como Comissão de Políticas Públicas, convidar o secretário, não só para a tua rua, mas visitar todas as comunidades. Até eu queria convidar, se a comissão puder ir lá, verificar, fotografar, enfim, ver a situação, porque quando chove é intrafegável. Ah. E quando tem sol, é calor, é pedra solta que oferece risco a quem está na via. Então assim, tu pedisse uma resposta da Câmara de Vereadores. Na condição de presidente da Comissão de Políticas Públicas, eu tenho para te dizer isso. O poder do vereador é até ali, depois dali tem que ser o executivo. Exatamente. Então, a Câmara de Vereadores, né, cada mandato do seu vereador aqui, ele faz a sua cobrança. Né? Então, eu te dei um exemplo do meu gabinete, deve ter uns 5, 6 pedidos. Tenho certeza que de mais outros vereadores têm pedido. Então, agora, depois dessa audiência pública, nós vamos fazer uma reunião com o secretário Tobias, né? E agora eu só vou te pedir uma coisa, não acredita em quem falar que vai asfaltar a tua rua. Tá? Não, realmente. Eu acho que é assim, ó, nós temos que ter consciência que só o asfalto não resolve. O asfalto, a cidade de São Paulo é a cidade mais asfaltada do Brasil e a cidade que mais inunda. Agora nós temos sim que dar condições de trafegabilidade para nossas ruas. Não é eu que tenho que dizer isso, né? Quem tem que justificar se vai asfaltar, se vai empedrar, se vai calçar lá, é o secretário. Né? A nossa função é cobrar. Tá? Tá, ok. Muito obrigado. João. Bom, meu nome é João Vargas, sou presidente da Associação do Campestre. O Atílio colocou uma parte, só que lá, assim, ó, cada dia que chove lá, como é região de morros, rodeada de morro, as águas, ela vem destruindo tudo, e cada vez vai destruindo. A gente tem um protocolo do 394, que já faz, acho que quase 5 meses, o Tobias está crente, o Crespo, Brasil, ele só fala para nós, não, nós vamos ter que dar uma resposta, até hoje nada, principalmente assim, ó, agravou esses últimos dias, e daqui a 15 dias, se continuar chovendo, o ônibus não vai no Rincão do Soturno, já avisou, né, que está crítico a coisa lá. Hoje nós temos 3 ruas críticas, a Garibaldi Schmidt e a Travessa Espíndola. A Travessa Espíndola lá tem um problema sério. Ela precisa colocar dois pontos de bueiros para acompanhar lado, para não interromper mais o tráfego dia de chuva, que ela, na ponte ali do, do,
da vereadora Antônio Dias, no, quando ela dá chuvas demais, ninguém passa para o Peral, né, quem vem de Itaara, daí tem que fazer toda a volta, né, que tem muitos que trabalham aqui na Câmara e vêm por ali. Então, assim, é o seguinte, ó, tem que resolver na Travessa Espíndola, que é ali que está o problema. Que, o que acontece? Tem que botar mais um tubo, mais um carreiro de tubo, e eles estão sabendo disso e não estão indo lá fazer isso daí para pegar a água que vem do cerro, ela transborda no tubo e o que, que ela faz? Ela joga para o meio da rua. Até tem um cano lá da Corsã na ponte, lá está com furo, faz tempo lá, está jogando água lá, não é muito forte, mas tem que ir a ponte da Travessa Espíndola ali com a vereadora. E assim, ó, a Travessa Espíndola, eu vou dizer mais uma vez, ela... O que acontece? A gente tem 200 metros de rua, elas são 600 metros, mas 200 crítico. O que acontece? Essa água que dá cheia, ela joga tudo no meio da rua. E aí as crianças não estão conseguindo passar. Muitas mães não têm dinheiro lá, condições de comprar, bota as galochas, né? E o que acontece? As crianças vão para o colégio, atravessam 200 metros com a água pela metade da canela. A gente já pediu para envaletar a rua, eles não fizeram, que é o protocolo 394 ali, pedimos para empedrar 200 metros de rua, né? Nada, teve agora dia 9 e dia 10, teve um baita evento lá do pessoal da canoagem, tinha que ver o pessoal apavorado com os buracos. Tem buraco de 60 centímetros que cai dentro de um carro lá, quebra uma suspensão ou algo parecido, então nada, a gente quer ver talvez eles ouvindo agora a gente aí, eles estão em providência, tá bom? Obrigado. João, está escrito isso? Tu deixou para a Alexandra tudo escrito? Está aqui, protocolo 394. Está ok. Obrigado, João. Bom, meu boa noite a todos. Eu sou Elton Luiz Chaves, coordenador do GT da Zona Norte, que é um grupo de trabalho de lideranças. Né? Vou tirar um pouquinho aqui. Quero cumprimentar a mesa, né, o vereador Daniel Diniz, presidente da comissão... O vereador Ademar Possobon, o José, coordenador da Corsã, né, nosso amigo, e tem nos atendido bastante, várias reivindicações da Zona Norte. Cumprimentar o Rodrigão, presidente da UAC, coordenador da UAC, né, e as demais lideranças que aqui se fazem presente. O Chico, lá da. Todos os moradores da Vitória Palestra, na Vila Vitória, obrigado por terem vindo, atendido nosso pedido, né? E as demais lideranças aqui, a Alice, a Rosa, todo esse pessoal, o Atílio, né? Então, eu tenho uma preocupação muito grande, né? E aí já transforma, vereador Ademar Possobon, presidente dessa comissão, o desrespeito que existe do poder público através dos seus secretários com as lideranças comunitárias. E demonstrando isso aqui, né? Aí o senhor vê como é que está o respeito que tem junto às comunidades nesse sentido. Né? Queremos agradecer novamente a atenção que o senhor José tem dado. Né? Eu sei que é difícil para uma empresa atender toda a solicitação, mas pelo menos o senhor demonstra respeito com as comunidades. É o que não está acontecendo com o secretariado desse atual governo. Não estou aqui para bater no governo, mas sim pelo desrespeito que eles estão tendo com as nossas comunidades. Porque eu poderia falar em várias vilas, em várias ruas só da Zona Norte, que estão com problema. Mas, assim, eu nem vou falar, porque existe bastante pessoas que podem falar só da Zona Norte. Mas a minha indignação é, novamente, com respeito. E esperamos, realmente, que eles possam ter uma resposta concreta. O porquê não comparecer... nessa audiência pública, convocados, não comparecer para dar um retorno às nossas comunidades, à nossa liderança. Esperamos, Rodrigão, que a UAC possa se manifestar também sobre isso junto à Prefeitura Municipal, já que a UAC representa também as associações comunitárias de Santa Maria, e eu acho que é um dos deveres que ela tem que fazer, é esse, de mandar um manifesto junto à Prefeitura Municipal e perguntando o porquê, até onde está o respeito dos secretários que foram convocados para estar nessa audiência pública. Vereador, novamente eu quero reforçar o que o Lucas colocou da Vitória Palese, né, que é a solicitação. O senhor vê assim, ó, desde 2014 foi protocolado nesta casa
essa solicitação, da solicitação para ver como é que está o projeto sobre o asfaltamento da rua Vitório Palese. Isso não fui eu que inventei, não foi os moradores que inventaram, foi lá que foi implantado, dito desde o início do mandato, que seria asfaltado. Ou eles nos falam a verdade, ou nos falam as coisas concretas, ou param de querer enganar o povo da Vitória. Né? Nós não queremos ser iludidos. Os moradores de lá não querem ser iludidos. Nós simplesmente queremos que seja feita alguma coisa, porque não dá para aguentar. É uma das ruas principais da Vitória, é uma das ruas principais lá da Vitória, onde tem escola, onde tem mercado, onde tem um comércio, e hoje nem o ônibus pode passar lá. E nós, assim, ó, não existe mais a quem nós vamos recorrer. Nós temos essa casa, sabemos que, essa casa não tem o poder de executar, mas ela tem o poder de reivindicar e de fiscalizar. E eu acho que, assim, sinceramente, eu sou assessor do deputado, lhe ajudo, entendeu? Sou amigo de todos os vereadores, mas está faltando uma cobrança mais forte desta casa contra as demandas da Zona Norte. Eu sempre disse, antes de tudo, antes de ser assessor, antes de todas as coisas, eu sempre fui Zona Norte, sempre vou estar defendendo a Zona Norte. Goste quem gostar, paciência quem não gostar. Tá? Mas o meu trabalho é esse e eu vou continuar fazendo. Então, assim, eu vou deixar a reivindicação do resto do pessoal, mas eu mais novamente eu peço, por favor, vereador, nós precisamos que vocês fiscalizem essa parte por nós. Boa noite. Quero expressar aqui também a minha indignação como líder da comunidade do Núcleo Central da Nova Santa Marta. Até queria que a vereadora não está mais aí, mas que incluísse lá também o dia da Nova Santa Marta, que eu não vi que está incluído nos dias festivos municipais, né? Interessante incluir também lá, né? Tenho aqui em minhas mãos também muitas reivindicações. Seu nome, também. Por gentileza. O meu nome é Evandro Radamés, mais conhecido como Bimba. Eu tenho aqui em minhas mãos um abaixo-assinado da comunidade, no Unidos Núcleo Central, que reivindica lá um direito da comunidade, no sentido que tem uma rua, tem duas ruas lá, que estão como asfaltadas por completo. E elas não estão asfaltadas por completo. E eu tenho aqui um abaixo-assinado com mais de 50 assinaturas, reivindicando o término desse asfaltamento. Principalmente que lá há pessoas portadoras de necessidades especiais, há cadeirantes, há uma pessoa cega, pessoas idosas, pessoas que utilizam de muletas, bengalas, para poder se locomover. E a rua está inacessível até mesmo para carro, né? Então, eu tenho aqui em minhas mãos, eu quero protocolar isso aqui, até quero mostrar bem para as câmeras, que isso vai ficar filmado, para mostrar para o pessoal lá. Gostaria também de poder ter uma cópia dessa filmagem, é possível, né, para mim levar para a minha comunidade, mostrar que o trabalho está sendo feito e que esta casa também está colaborando para que esse trabalho seja efetuado. Também tenho aqui umas colocações sobre a iluminação pública, que eu vi que é muito também é um problema, né, da cidade inteira, principalmente não de quem presta o serviço, mas de quem fiscaliza o serviço. É? O seu Tauschen estava de férias e não tinha ninguém que substituísse o seu Tauschen. Então, a gente chega lá e quem é o substituto do fiscal? Não tem substituto. A casa está, como diz, o gato saiu, os ratos tomam conta. Fiscalização sobre o trabalho. Protocolei o ano passado mais de 7 protocolos de iluminação pública lá na minha área. Passou-se todos esses meses, semana passada eu liguei para lá, estava como executado os serviços, eu ainda com as lâmpadas penduradas nos postes. E eles com dinheiro no bolso, o meu dinheiro, o dinheiro da minha comunidade, o dinheiro da cidade de Santa Maria. Quem é que fiscaliza? Quem é que faz a fiscalização disso? Como é que está a cobrança a respeito da fiscalização da iluminação pública? Também tenho aqui também uma reivindicação sobre posto de saúde, atendimento médico, clínico, na nossa região, da Nova Santa Marta e a própria Santa Marta, que está lá com o posto sendo reformado, um posto que era para ter 8 meses ser concluída a reforma, passou-se os 8 meses, depois vieram a cobrança, por que, que a firma não estava trabalhando? Então, gostaria também de colocar essa reivindicação da parte de saúde, iluminação pública.
limpeza nas áreas verdes. A limpeza chega só na avenida. Atrás do céu, daquele novo centro de eventos que está sendo construído no núcleo central, na Nova Santa Marta, atrás daquele monumento belo, né, e a gente agradece pela construção daquilo lá, há um matagal onde já aconteceu estrupo, mortes lá, e o senhor prefeito não mandaram nem botar uma lâmpada. Nós compramos e digamos, deixa nós instalar. Não foi deixado instalar. Não há uma iluminação sequer naquela área. Não há limpeza naquela área. Há pessoas que fazem caminhada lá. O mato está alto. Eu estou junto com a minha comunidade, de alguma forma fizemos uma vaquinha, compramos uma máquina, gasolina, mas também a gente não pode tapar todos os furos, o qual é dever e é pago já, né? Nós estamos pagando, é nosso direito, né? Então, gostaria de uma atenção nessa parte também da limpeza pública, dos patrulhamento. Patrulhamento chegou até uma certa área do lado de lá da avenida. Para o núcleo central não entrou. Foi que nem a campanha do Zika vírus, do chikungunya. Eu mandei fotos de empilhamento de lixo, de pneu, de pessoas morando na beira da sanga, necessitando de uma atenção. Não foram na minha vila. Na minha vila não entraram. Ninguém apareceu lá para falar do Zika vírus. Mas no centro estava todo mundo. Por que estavam no centro e não estavam no bairro? Onde há a maior probabilidade de contaminação. No entanto, que numa rua lá, na rua Evangelista Marcos, tem um índice lá, uma pessoa, uma criança, estava com sintomas do Zika vírus. Também quero colocar aqui também o término das obras do PAC, que não foram terminadas. As escrituras na Nova Santa Marta, quero fazer a colocação. Isso aí eu acho que deveria ter, como o Lula falou, e eu vou repetir aqui nessa casa, mulher de grelo duro, eu queria ver um vereador de culhão roxo que botasse o peito e abrisse uma CPI sobre a fiscalização do dinheiro investido no PAC. Cadê o dinheiro do PAC que as obras não concluíram? Cadê as bombas de recalque que eram para ter sido instaladas na Nova Santa Marta e não foram instaladas? Os pontos de instalação estão lá. Cadê o dinheiro do PAC? Quem é que vai fazer essa CPI? Ninguém vai se levantar? Fica uma desconfiança até, né? Será que esse dinheiro não foi meio que repartido por aí? Onde é que foi esse dinheiro? Então, gostaria que alguém se levantasse com o poder, que tenha um pouco mais de instrução que a gente, para lutar por isso aí por nós também. Nós temos lá, e eu quero falar rapidamente, não quero tomar muito tempo, mas eu quero ajudar o companheiro aqui da Canário. Eu trabalho na universidade lá e tenho alguns funcionários que moram lá, o Jefferson. E eles me falaram hoje sobre aquela rua, que o seu Tobias Calil, que era para estar aqui, que esse homem estava trocando o bico de luz nas vilas, né? Ele está trabalhando, ou asfaltando alguma rua, né? Ele deve estar trabalhando. Por isso que ele não pôde estar aqui essa noite. Mas, por ele e pelo pessoal que me falaram lá, diz que ele não faz um patrulhamento lá, porque aquilo lá é uma ocupação, uma invasão. Mas se é uma ocupação de 45 anos, acho que é mais, muito mais que isso, né? Como é que pode uma ocupação de mais de 40 anos estar ainda no mesmo lugar sem nenhum recurso dado pelos órgãos públicos? Eu tenho lá na comunidade uma ocupação. Tenho uma ocupação lá de mais de 7 anos. Eu tenho uma sobrinha, que não é parte da mulher, que tem 17 anos. 17 anos minha sobrinha. Tem casa, a mãe dela tem casa própria, morava com a mãe, e ela foi sorteada lá na Zilda Aires. E a minha ocupação lá está lá. As mesmas pessoas não tiveram direito em todos esses sorteios de casa aí que foram dados. Por que que não movimentaram esse pessoal? Daí também queria uma resposta, alguém que trabalhasse em cima disso aí, porque a ocupação está lá. Ó. Teve o vendaval do ano passado, a Defesa Civil, e eu falo aqui, a Defesa Civil não distribuiu telha para os ocupantes dessa ocupação, porque era uma ocupação. Pessoas que padeceram com destruição do telhado, eles deram telha para nosso lado e não deram para as pessoas que estavam na ocupação. As pessoas pediram telha, eles disseram, não, vocês moram numa ocupação, como falaram lá na Canário, vocês não têm direito. Então quer dizer que eu, como Nova Santa Marta, também não tenho direito, porque ainda estou numa ocupação, porque não tem escritura da minha casa. Então isso aí tem que ser visto, alguém tem que fazer algo, ou senão alguém tem que entrar aí no governo, aí no poder, para poder fazer algo. Faixas de segurança, 18 acidentes acontecem na esquina da minha casa, a rua Profeta Jonas com secundária 1.
18 acidentes. Dois acidentes, uma caminhonete entrou dentro do mercado que tem na esquina e o outro foi parar no poste. Comuniquei todos os órgãos oficiais e civis que possíveis fossem, teve razão, Diário de Santa Maria, Passine, Mobilidade Urbana, tudo. Nenhuma placa, nenhuma faixa de pedestre, nada, nenhuma atitude foi tomada até agora. Recuperamos algumas placas de sinalização, colocamos no lugar, é o que nós temos lá. Não temos nenhuma faixa de pedestre pintada no chão com um sinal de pare, que poderia evitar bastante coisa também. Terminando aqui, eu preciso no centro comunitário como líder comunitário. Eu tenho direito disto, dentro das obras do PAC, havia uma verba destinada para isso, e eu estou esperando que isso aconteça, né? Lá dentro da nossa comunidade. E o que falta, como hoje eu vi falar da Kennedy, estive lá e vi a depredação de um patrimônio histórico, vamos dizer assim, né? Atirado. Mas alguém tem que se levantar lá e tomar conta daquilo lá. E precisamos da ajuda de vocês que estão aqui colaborando conosco como líderes comunitários. Eu tenho aqui a agradecer a todos que vêm. E também, como eu indiquei, falei da Rua Canário, não é por ser ocupação, mas somos todos seres humanos e temos direito igual diante da Constituição brasileira, não importa se estamos ocupando, se estamos morando na rua, se não estamos num lugar legalizado, todos nós temos direitos como cidadão. E aqui exijo os meus direitos porque cumpro os meus deveres. E isso eu tenho dito diante de todos aqui, como homem honrado que sou, pai de família, trabalhador, pagando os meus impostos. Tenho irmãos, continuamos na luta e estamos juntos nesta batalha aí, que eu tenho certeza que vai surtir um grande efeito após essa plenária que está acontecendo aqui essa noite. Meu obrigado e boa noite aos cidadãos. Agradecemos sua participação. Próximo. Acho que deu. Boa noite a todos, eu me chamo Elaine Friedrich, eu represento o Núcleo Habitacional Diácono João Luiz Possobon. Tá? Nós estamos debutando aqui nesse espaço hoje, né, que a nossa diretoria foi eleita no dia 6 de março. Estamos reestruturando uma associação que vinha tendo, mas com bastante dificuldade há muitos anos, né? Então, agora, com o apoio da UAC, o pessoal está nos ajudando a reestruturar essa nossa associação lá. Tá? Nós temos vários problemas, acho que se a gente for elencar, e os senhores conhecem o nosso núcleo, que são só duas ruas, né? Vários são os nossos problemas. A gente fez uma assembleia com a comunidade para elencar quais seriam as prioridades. Né? O que, que para eles é prioridade? Porque não adianta nós chegar lá e achar que temos que asfaltar a rua se a comunidade acha que não é o momento de pedir asfaltamento. Né? Então, dessa assembleia que a gente levantou lá, a questão do esgoto, tá? E a questão do estado das nossas ruas. Nós fizemos um movimento de protesto, né? Há umas 3 semanas, e até nos surpreendeu que, no outro dia, às 8 horas da manhã, as máquinas estavam lá trabalhando. O que, que acontece? É feito um trabalho paliativo. Tá? É passada uma vaselina na palavra popular, porque a patrulha passa. Em primeiro lugar, vários problemas com a Corsã, porque a Corsã de Camobi assim, nos atendia 3-4 vezes no mesmo dia, que nós solicitávamos, porque os canos da Corsã são muito rasos. Então, passava a patrola, arrancava os canos. Né? Quando a gente menos esperava, tinha a água jorrando. Né? Então, assim, a Corsã foi até bastante atenciosa conosco lá, e cada vez que a gente solicitava, eles davam um jeito de ir consertar. Os buracos, com essa chuva agora, o que nós tínhamos retornou, e em alguns lugares com situações piores. Né? Nós estamos com problemas muito sérios de esgoto lá, que nós temos 3 residências que estão em estado crítico, que o esgoto está retornando para dentro das casas. Já foi protocolado, nesses 20 dias, 3 protocolos na Secretaria de Obras e Infraestrutura. Não tivemos o retorno de nenhum.
Tá? Tivemos na Corsã para falar sobre essa questão do esgoto. Eles nos disseram que era com a prefeitura, porque como nós não temos lá, né, o esgoto ainda, seria com a prefeitura. Nós tivemos na quinta-feira lá, por essa urgência desses casos, né? Imagina a pessoa tá fazendo comida e o esgoto está retornando para dentro da sua casa, né? Então, eles ficaram de nos dar um retorno, no máximo, até sexta de manhã. Hoje é segunda-feira de noite, terça-feira de noite, e nós não tivemos retorno nenhum. Né? Então, assim, parece-me que existe um projeto... Da parte de esgoto, até o senhor poderia me dizer se realmente existe ou não, porque a gente não tem nada oficial, né? Talvez não seja o momento de nós pedirmos asfaltamento, porque no momento que a gente não tem uma rede pluvial e um esgoto, não adianta nós pedir um asfaltamento, né? Porque daí vai acontecer que vai chover e as casas vão alagar porque não tem a vazão da água. As nossas bocas de lobo estão todas aterradas, todas, sem exceção, aterradas. Não tem vazão. Tá? A iluminação pública, nós fizemos um levantamento, saímos lá de noite, contamos 32 lâmpadas queimadas em duas ruas. Né? Isso nos gera uma questão de segurança muito grande, apedrejamento de ônibus, vandalismo. O ônibus não estava mais fazendo o retorno até o final da rua, ia só até um pedaço. Imagina, no escuro... um estudante, um trabalhador, às 10 horas da noite, ter que enfrentar, né, essas situações. E eu acho que... são várias as questões. Há uma questão que chama muita atenção, principalmente de quem vai visitar ou passa por ali, é a marginalização que nós nos encontramos. Por quê? Porque entregar o Zilda Arns, né, com toda a estrutura, com asfalto, com empedramento, com toda a estrutura, entregaram o Dom Ivo, bonitinho. Né? Agora vão entregar o Leonel Brizola. E nós somos só duas ruas ali que ninguém faz nada e ninguém nos enxerga. Né? Aí nós falamos, mas isso aí não é de agora, isso aí fazem 21 anos. Realmente fazem 21 anos. E fazem 21 anos que a população está procurando. E fazem 21 anos que nós estamos elegendo as pessoas na esperança de que alguém vá fazer alguma coisa. E a cada eleição não é diferente. Não é diferente. Um exemplo bem claro, que na manhã que estava passando a patrola lá, teve colegas vereadores dos senhores tirando fotografia com as máquinas. E depois nos procuraram e disseram, só vieram porque ontem eu vi a situação de vocês no protesto e eu liguei pessoalmente para o Tobias Calil cobrando. O que não é verdade. Porque se a patrola foi no outro dia, foi pelo nosso protesto, que foi, passou muito bem pela mídia, a mídia divulgou muito bem. Né? Um protesto tranquilo, um protesto bem-humorado, bem irônico também. Né? E a população, a princípio, a ideia da população é fazer um grande protesto na entrega do Leonel Brizola. Isso se, até lá, a gente não tiver nenhum retorno. Né? Porque vai ser entregue o Leonel, e nós vamos continuar na mesma situação. Né? A questão da saúde, os residenciais estão sendo entregues e não tem posto de saúde, não tem escola. O Dom Ivo foi entregue, o posto de saúde está pronto, a obra foi entregue, eles têm 120 dias para colocar em funcionamento. Tá? Nesses 120 dias daqui, mais 120, e mais o tempo que eles já estão lá, eles não têm atendimento médico nenhum. Eles estão totalmente desamparados, e o nosso posto já não consegue dar conta das 6 mil pessoas que residem ali. E a mesma coisa vai acontecer com o Leonel Brizola agora, que vai ser entregue, parece-me que no final desse mês, o mais tardar no início do mês de maio, e o colégio só vai funcionar a partir de março do ano que vem. Onde vão estudar essas crianças? Então, acho que é uma questão de se pensar. Né? E a nossa, nós estamos ali, no meio deles, e queremos muito que alguém nos ajude, nos dê um retorno, principalmente, nos coloque a par da situação. Não tem isso, não tem, vai ter, não se iludam, porque nunca vai existir. Aí, pelo menos, a gente tem um norte. Tá? Agradecemos a dona Elaine. Eu vou pedir a gentileza, pessoal, a gente sabe todas essas demandas aí,
mas nós temos um pouco mais de 30 minutos para encaminhar o encerramento. Nós vamos ouvi-los, né? Mas eu preciso que sejam mais breves, assim, e todas as demandas nós vamos transformar em protocolo, vai ser protocolada nesta casa. A nossa secretária Alexandra vai receber, vai encaminhar para a nossa comissão e nós vamos encaminhar para as secretarias afins. Meu amigo, seu nome e a sua localidade. Eu sou o Bonotto, sou presidente da Vila Lorenzi e vou só falar umas coisinhas mais necessárias, porque até agora não consegui nada. Só uma quadra que tem lá, fez 4 anos, dia 12 de janeiro, que foi comprado meio fio, até agora nada. A minha rua ali, que emendou a Tropical com a Lorenzi, colocaram uns tubos ali e não terminaram. Tirei uma casinha dali para alinhar a rua e até agora nada. Então, tem uma praça lá que é para que tem que fazer uma estrutura lá perto daquele aloteamento e nada. Quer dizer que as outras coisas eu nem falo, porque já não adianta, se o homem nem aqui não veio, vai adiantar, nós estamos pedindo alguma coisa lá. É isso aí, se eu fosse falar tudo, eu ia até meia-noite. Muito obrigado e espero que... Nós lhe entendemos. Eu só vou lhe pedir depois, o senhor deixa escrito para a Alexandra ali, ou ela escreve ali, e daí o senhor pode passar todos os relatos, não só esse, tudo que o senhor precisa na sua comunidade. Eu queria que fosse uma turma lá olhar os problemas lá. Não. Nós tem uma rua encostada na minha casa que não dá para passar dia de chuva. Nós vamos tentar levar o secretário junto, né? Que vá à comissão e juntamente com o secretário. Tá? Tá, obrigado. Próximo. Boa noite a todos dessa casa, a comissão. Para mim é muito, assim, uma honra estar aqui e agradeço, sabe, por vocês terem essa iniciativa de ouvir as lideranças, porque isso não é feito há muito tempo, né? Ou nós não somos ouvidos, ou nós não somos convocados e nem convidados. Represento a Vila Schirmer, sou presidente da Associação Comunitária da Vila Schirmer e me chamo Vera Pinto. Quero falar aqui que não adianta. Na nossa comunidade, nós temos muitas demandas, esgoto a céu aberto. Nós pedimos há mais de 8 anos a reforma do Grêmio da Vila Schirmer, que é sede da nossa associação comunitária desde 2001. Nós temos esgoto a céu aberto. Nós temos moradores lá do Beco da Tela convivendo com aquele esgoto, com lixo. Não adianta terem campanhas, né, só para irem para a mídia e fazerem aquele alarde, aquele alvoroço, se de fato não se fazem nada de concreto para investir e para sanar essas demandas e esses problemas. Aqui na casa, eu, não sei se por sorte, eu tenho sido muito bem atendida pela UAC também, junto ao Rodrigão. Ele faz um excelente trabalho. Eu vejo isso porque eu estou sempre procurando tanto esta casa, quanto a UAC e também quanto a nossa prefeitura. Quero registrar aqui como nós somos tratados na nossa prefeitura. Nós marcamos agendas lá, essas agendas elas são desmarcadas, não são remarcadas, nós não somos ouvidos. Então, minha gente, para quê? Né? Para quê falarem e dizerem que fazem isso e aquilo, se é só alarde, só campanha? Nós, enquanto povo, nós não vivemos de campanha. Nós temos que viver de objetividades, de fatos concretos para sanar todas as demandas, tudo o que é necessário para mudarmos e melhorarmos nossas comunidades. Era isso que eu gostaria de deixar aqui registrado. Muito obrigada e boa noite a todos. Obrigado, Vera, pela tua participação.
Boa noite, meu nome é Alice Costa, represento a Bela União, Jordânia e Portão Branco. E já estive aqui várias vezes, né? Estive na tribuna aí duas vezes. E realmente, assim, ó, a gente não tem retorno, não tem resposta. A nossa vila continua abandonada, como sempre, né? Como disse um dos nossos líderes também, que assim, ó, não adianta em época de eleição, porque agora a gente é chamado, a gente parece que a gente tem mais atenção, né? Mas assim, ó, as coisas continuam lá da mesma maneira. Seu Tobias, né, ele me concedeu 3 desejos, que nem eu digo, né, quando eu estive procurando ele, logo que eu entrei na associação, e ele queria 3 ruas para arrumar, sendo que nós temos 3 vilas, né, era uma rua em cada vila. Simplesmente, ele arrumou uma, né? Na Portão Branco ele não fez nada, né? Nós temos um morador aqui lá da Portão Branco, que eu digo e repito, né? Nem de trator dá para andar, tem uma rua lá que as pessoas não aguentam mais. Né? Na Jordânia foi feita uma rua também, onde não tem esgoto, porque faz muito tempo que a gente não vê assim, ó, colocarem esgoto. Quem quer, coloca os tubos na frente da sua casa e pronto, porque a prefeitura não faz esse trabalho há muitos anos. Eu moro lá, já nasci, me criei lá, mas moro na Bela União há 20, 22 anos. Faz 20 anos que eu não vejo mais uma rua ser calçada, né? A nossa principal, onde passa o ônibus... Qualquer dia o ônibus também vai parar de passar, porque não tem condições. E ele sabe disso, né? Mas a desculpa, não tem dinheiro. Né? Aí diz, né, numa reunião, que ele gastou 90 mil, parece, numa rua lá, a continuação da Bela União, que no começo também ele dizia que aqui não, aqui é invasão. Mas como invasão? Faz 15 anos que as pessoas moram lá, tem luz, tem água... Né? Por que, que é invasão? Porque a prefeitura ainda não foi lá realmente fazer a coisa certa, né, para as pessoas pagarem seus impostos. Apesar que muito pouco resolve, né? Porque na minha rua a maioria das pessoas pagam imposto e as coisas não acontecem. Né? Então, assim, ó, a indignação da nossa comunidade, das nossas 3 comunidades, é sempre a mesma. Venho, repito, o nosso cemitério, a gente até estava conversando hoje que nós poderíamos fazer um puxirão, que nem a gente dizia antigamente, vamos limpar o cemitério, mas e daí quem é que recebe para limpar esse cemitério? Não é a Secretaria de Obras ou a Prefeitura? Então, também, nós não devemos pagar esse trabalho. No meu terreno mesmo, porque eu sempre digo assim, por que, que eu pago imposto? Porque eu me fazia aquela pergunta, é R$30 por mês, é R$1 por dia num terreno que eu comprei, que é meu, né, que eu comprei e eu tenho que pagar. E se eu não pagar, eles me tiram aquilo que tem no meu nome. Né? Eles penhoram, eles me tiram, é assim que funciona. E é assim, ó, a maioria, a Secretaria de Saúde, muito pouca coisa melhorou. Né? Porque a gente tem um posto lá que realmente... A secretária até tenta, ela, né, mas ela não está conseguindo mesmo a realmente fazer as coisas acontecer. Quando aqui falou e a gente falar no dia da gente comunitária, as nossas agentes não trabalham. Né? Nossas agentes comunitárias de saúde simplesmente não trabalham. Elas recebem, mas elas não trabalham. Então, assim, ó, muitas reclamações que a gente pensa assim, que realmente vai ter resultado. É, logo que eu entrei lá, eu digo, não, a associação tem força, ou ela vai, mas, infelizmente, a gente só vai se decepcionando, assim, se decepcionando, porque a gente cobra. Eu tenho cobrado aqui desde quando eu entrei lá na associação, eu nunca tinha sido líder comunitário, mas eu achava que, quando a gente chegasse aqui, a coisa ia para frente, que alguém tem que nos representar e cobrar. Né? Este ano é um ano de eleição. Então, parece que as coisas estão indo, a gente não tem a área de lazer. Então, a gente não tem resposta da Secretaria de Obras. Esporte, não temos também, porque a gente não tem pracinha, a gente temos agora porque nós construímos. Né? E o Tobias, o que ele diz, não tem dinheiro, porque a maioria das coisas que faltam nas vilas é com a Secretaria de Obras. E onde é que está o dinheiro? Né? Eu vejo assim, ele só diz que não tem dinheiro, mas as máquinas estão sempre lá em Itaara e não sei aonde, sempre longe das nossas comunidades. Né?
Por que que não vem para as nossas comunidades realmente? E se faz, faça bem feito. Porque não adianta chegar lá na nossa vila, ele me prometeu 3 ruas, ele mexeu nas outras ruas que não era necessária, ele deixou pior do que estava. É. Então, essa assim, ó, é a minha indignação. Né? O tempo é... E hoje eu vim realmente aqui porque eu achei que ele ia estar aqui. Porque, senão, né, eu já vim várias vezes, já alcancei todos os papéis que era necessário, levamos foto, as pessoas continuam lá com esgoto na frente da casa e nada se resolve. Eu queria que ele estivesse aqui para me dizer na minha frente que na minha vila, nas minhas comunidades, ele fez. É, então, eu espero de novo, realmente, sim, que a gente tenha a resposta. Tá bom. Boa noite. Alice, de tudo que tu falou aí, eu preciso chamar a atenção que tu fez uma denúncia grave, né? Se as máquinas de Santa Maria estão na cidade de Itaara, isso é uma denúncia grave. É, não, Santa Flora pertence a Santa Maria, né? Tá bom. É, nós temos, assim, ó, tudo que vocês falarem aqui, nós vamos passar para eles e vamos cobrar. Tá bom, está esclarecido, então. Eu te peço desculpa, porque seria uma denúncia grave, né, porque as máquinas da Prefeitura de Santa Maria em Itaara, algo errado estaria. Né? José Loz. Boa noite, meu presidente. Cumprimento toda a mesa. Meus companheiros líderes comunitários, que muitos eu mantive contato hoje convocando, é um prazer ver vários líderes comunitários aqui brigando pelas suas comunidades. Bom, eu sou o presidente da Vila do Carmo, que a minha associação esse ano fez 40 anos de existência. Sou tesoureiro da UAC há 8 anos e tenho também as mesmas demandas. Então, o senhor pode ver, presidente, que as demandas são as mesmas, as secretarias são as mesmas. Então, o grande problema é a falta de gestão. Eu acho que o prefeito esqueceu que ele está exercendo o mandato. E se eu tenho um secretário ineficiente, eu troco, a não ser que, pontinhos, reticências. Eu quero aproveitar que o José está aqui. Eu já participei de várias reuniões na nossa comunidade, dessa comissão. E semana que vem, acho que segunda-feira, nós vamos ter outra. Eu só queria saber do José o seguinte, já existe algum projeto contra aquele problema da escola Érico Veríssimo? Se alguém apresentou o projeto? E o presidente sabe da nossa preocupação na nossa vila lá também, que o vereador se faz bastante presente. Nós temos 2 ruas, a Conde Deu faz 9 meses que o ônibus não passa, e um secretário que vai concorrer teve a petulância de ir lá e tirar os abrigos. Oh, vou retirar, porque não passa o ônibus, não tem por que ter abrigo. Consegui levar o secretário Tobias, ele disse, não, mas essa rua aqui está excelente. Está certo, ele anda numa caminhonetona, né? Não anda de ônibus, não anda de fuca, para ele tudo é bom. E tem um detalhe importante, que aquele problema do colégio não começa no colégio, começa lá em cima, no morro. Levei ele, mostrei inclusive a minha casa, que está toda rachada, vai ruir, e ficou de consertar, quando tiver tempo e dinheiro. Mas o IPTU eu pago, todos os moradores pagam. Nós, inclusive, vamos entrar no Ministério Público, nós temos abaixo-assinado, e vamos fazer valer os nossos direitos. Se o José puder me dar uma posição sobre o possível projeto da Corsã no colégio, que aquela última reunião ficou aquela jogo de empurra, porque a área é estadual, o colégio é estadual, não compete a fulano, não compete a sicano, o morador, o proprietário do terreno, disse que não vai deixar passar. Então, se o senhor tiver alguma coisa para mim, que eu tenho reunião com a minha comunidade amanhã. Ah, José, o José da Corsã vai falar depois no final para responder a todos, mas esse ponto eu já te respondo agora. Esta comissão, através da minha pessoa e do vereador Pastor João Chaves,
Estamos nos deslocando amanhã de manhã para Porto Alegre, onde já temos reunião na Secretaria de Educação e na Secretaria de Obras do Estado para tratar esse assunto. Então, nós vamos lá conversar com as duas secretarias do Estado. Depois, na volta, vamos reunir com o prefeito direto, porque ele já está sabendo dessa situação, só que nós vamos pegar a posição do Estado lá em relação a esse... Então, eu isento o José desse processo agora, lógico que ele é parceiro, vai estar junto lá, mas primeiro nós vamos ter que falar com as secretarias do Estado para depois trazer uma solução aqui para a nossa cidade. Está ok, José? Não tem problema, presidente. Só tem detalhe, segunda-feira eu vou cobrar pessoalmente, tá, José? E do presidente também. Outro detalhe importante, vocês bem viram que todos os problemas são iguais em todas as comunidades. E o secretário me disse que a iluminação pública foi rompido o contrato com essa empresa que estava prestando serviço, né? Então nós vamos continuar mais algum tempo às escuras, né? Sem segurança, às escuras, vai ficar bom. Muito obrigado, é isso que eu queria dizer. Obrigado pela tua participação. Boa noite a todos. Eu sou Hermes Cardoso, sou o presidente da Associação Comunitária Fernando Ferrari, de Camobi, e um dos coordenadores da UAC. Boa noite à mesa, boa noite ao pessoal que está na plateia. Primeiramente, vou me dirigir ao coordenador e superintendente da Corsan sobre a Coab Fernando Ferrari, lá em Camobi, que já teve até aqui nessa casa uma plenária sobre a Tribuna Livre, sobre o esgoto da Coab Fernando Ferrari, que não entrou no projeto de Camobi. E outra, que hoje a tubulação que tem lá foi colocada na época, já acho que uns 9 anos atrás, é uma fossa de 2 metros de profundidade e um caninho de 40. Só que aquele cano ele não comporta, ele estoura e tem um resíduo lá que cada esquina ele arrebenta e fica vazando o céu aberto. Segundo, tem também dois depósitos, que é o depósito de que reciclagem daquele esgoto que passa, que para depois sair limpo lá na Sanga, eu não sei como é que chama, tem dois depósitos, tem um aqui na Rua Davi Romistais e tem outro na pracinha da Fernando Melo. Tem dois depósitos, esse que é para resíduo da água, né, que é limpar a água, é para cair na Sanga limpa. Tá. O problema é o seguinte, que tiveram uma reunião lá na escola Edna Mari Cardoso, onde foi um representante da Corsan, vieram de Porto Alegre, eles não souberam explicar, ficaram meio enrolados, disseram que ia estar presente o engenheiro da empreiteira Sulcava, que está responsável por essa obra em Camobi, não apareceu ninguém do engenheiro responsável pela empresa para dar satisfação aos moradores da Coab Fernando Ferrari. Então eu pergunto ao senhor coordenador, superintendente da Corsan, sobre esse esgoto da Coab Fernando Ferrari, se está no projeto. Ainda também nós temos uma sanga lá, que também tem uma ocupação de 40 famílias, que mora ao redor daquela sanga e fizeram o esgoto céu aberto, que está tudo canalizado dentro daquela sanga. Então, também a gente queria que colocasse ali um tubo ou uma caixa para que fechar aquilo ali, deixar fechado, para que aquele céu aberto ali é um odor no verão muito forte, né? Então, a gente queria uma providência também nisso aí. Agora, me dirigindo à Secretaria de Obras do secretário Tobias Calil, também nós temos ali a rua Davi Romistais, onde dá acesso ao loteamento Monte Belo. Que nós temos ali a linha de ônibus que entra naquele local, e devido à construção do Monte Belo 3, os caminhões da empresa que passava ali carregado tanto de pedra como terra, afundou, fez um panelão, fez buraco. O ônibus, quando passa ali, ele tranca embaixo, porque foi num buraco quase de meio metro, então o ônibus tranca, porque o ônibus é um carro comprido, e ele tranca embaixo, ou fica às vezes patinando. Então a gente quer a providência da Prefeitura, Secretaria de Obras, que inclusive já teve dois ofícios protocolados no 2014, 2015,
2015 na Secretaria de Obras e o secretário de Obras não tomou nenhuma providência. Eu, pessoalmente, também presidente da Associação Coab Renove Rari, Hermes Cardoso, entreguei em mão para o senhor prefeito municipal lá na secretaria, aqui na SUCV, quando ele atendia todas as quinta-feiras, ele atendia reivindicações dos comunitários, da comunidade. Hoje ele não atende mais, não sei porquê, parou com esse atendimento de todas as quinta-feiras lá na SUCV. Então, é uma providência também que a gente quer que seja resolvido isso, né? E ali tem que ser colocado, tirado aquelas pedras paralelepípedo e colocado ali um basalto mais forte, uma brita, e colocado ali pelos calceteiros. Eu não sei se a prefeitura tem calceteiro ou contrate uma firma terceirizada para providenciar aquilo ali. Era isso aí. Eu notinha também, é uma pracinha também que está ali abandonada, e a gente quer providência também do secretário encarregado pela praça. Não é o Tobias Calil, é o outro secretário lá que é encarregado pela praça. Eu não sei se é do meio ambiente ou quem é, que é o responsável, que nós queremos brinquedos, que está danificado, então nós queremos isso aí. Era isso aí a minha reivindicação, muito obrigado. Agradecemos ao Hermes aí pela sua participação. Fazer uma saudação ao nosso presidente, Luiz Carlos Forte. Já convidamos para passar até a mesa aqui. Presidente, agradecemos a sua presença, vai engrandecer a nossa audiência pública. Rodrigão, coordenador da UAC, com a palavra. Boa noite, Ademar Pozbom, Daniel Diniz, nosso superintendente da Corsã, José. Saudar, então, em nome do movimento comunitário, agora minha fala, o nosso presidente da Câmara, nosso querido Forte, nosso vereador Forte. Cumprimentar o Tonho, que é o nosso comunitarista da Vila Caramelo, lá, que foi o único que não falou por enquanto ainda, e que não vai falar, pelo jeito, não veio para frente aqui. Mas, primeiro, destacar que as dificuldades que a gente sente, porque se vocês, vereadores, convocam o secretário, os secretários, para estar numa reunião hoje de noite, com vários líderes comunitários aqui, e os secretários de município não comparecem, imagina que força que lá a dona Amélia vai ter na Diácono Esposo Bom, que vai se deslocar lá para pegar uma comunidade, né, muito ofensiva e raivosa, e com razão, né, com razão, pelo total abandono que hoje, infelizmente, nossas comunidades se encontram. Queria destacar a questão da Corsã, que é, como a UAC não pode reclamar de uma rua, ela está atenta à questão da renovação do contrato, da concessão de água e esgoto. Nós já tivemos reunião, inclusive, com a coordenação nomeada pelo prefeito municipal, com o senhor Wilson Cerro, né, para escutar ele pessoalmente sobre as determinações, e dizer que, para nós, da UAC, nós não temos posição ainda se deve ou não ficar a Corsã. Nós temos o entendimento que não deve ser uma empresa privada. E o que interessa para a comunidade é que esteja um planejamento de saneamento em nossa comunidade e troca de cano. Que isso seja feito, não nesse momento, mas que seja planejado em 10 e 10 anos, porque todos os prefeitos passaram e não cobraram anualmente a Corsã por isso. Então, nós queremos que esteja um planejamento, esteja um fundo gestor controlado por um conselho municipal, que adapte a esses recursos que a comunidade possa, através do controle geral, possa influenciar sobre esse fundo. Lamentavelmente, como eu já disse, aqui nós estamos reclamando, né? Tem que fazer uma piada, porque nós reclamamos que os políticos só vão na época da eleição, né? Ainda bem que tem eleição. Talvez, se não tivesse eleição, nem iam nas nossas comunidades. Então, é lamentável a estrutura pavimentada das nossas cidades, essa desculpa de que não pode ser pavimentado ocupação. Como é que pode, lá na Canários, se paga IPTU? Tenho certeza que se paga IPTU. Até porque tinha vizinhos lá, o seu Luiz, paga IPTU. Quer dizer que para pagar, serve. E agora, para fazer as melhorias na comunidade, não. Lamentavelmente, nós temos essa posição de não recebimento. Nós fizemos, inclusive, aqui o projeto do prefeito atender as comunidades. Pô, se
mais que o as comunidades sejam atendidas pelo prefeito, não vai resolver, nós realmente, dentro da UAC, a gente fica com mãos atadas. O senhor Bonotto cobra muito de nós, que nós tínhamos que ter mais força, mas a força que nós temos é contar com essa casa, com essas iniciativas e, de fato, trabalhar junto para a melhoria da nossa cidade. Fica com a nossa reivindicação, o desrespeito dos secretários que deviam estar aqui presentes, só para vocês terem ideia. Eu convidei o presidente da Tancredo Neves, não, mas o Tobias vai estar aqui, como é que ele vai estar lá? Sendo que Alexandre, quando me convidou, disse que ia estar alguns secretários, né? Ah, e fazer uma reclamação nessa casa. Os convites que vocês convocam para audiência pública, hoje chegou um convite para mim do dia 8, uma audiência que teve dia 8. Então, o de hoje vai chegar no outro dia. Então, também tem que ter uma visão disso aí dessa casa forte, tu que está assumindo agora, que os convites das audiências públicas sempre chegaram atrasados, e cada vez está chegando mais. Então, que às vezes pode chegar até no dia, mas não chega. Então, muito obrigado. Agradecer aos líderes comunitários que compareceram. Hoje a gente convocou por telefone pessoalmente vários líderes comunitários. Claro que numa segunda-feira é um horário difícil, a pessoa já. A segunda-feira ela acaba sendo, né, monótona, a pessoa recomeça o dia de trabalho. Mas justificar então e agradecer a iniciativa dessa casa e a presença de todos os líderes comunitários aqui. Espero que a gente continue por muitos anos juntos e trabalhando em prol da nossa cidade de Santa Maria. Muito obrigado. Agradecemos ao Rodrigão. Só fazer uma justificativa, Rodrigão. Seguinte, nós convidamos os secretários. Foi feito um convite. Agora nós vamos mudar. Nós vamos convocá-los. Tá? Então, da mesma maneira que convidaram nós. Nós viemos. É. Então, assim, ó, nós... E tu sabe, mais do que ninguém, que a gente faz o convite, não podemos pegá-los pelo braço e trazer aqui. Agora, a Comissão de Políticas Públicas vai convocá-los. Né? Nós vamos convocar para entregar esse material dessa audiência pública aqui e depois nós vamos dar um retorno para as comunidades. A questão também do convite, nós vamos ver, certamente o vereador Luiz Carlos Forte vai ver, mas eu tenho certeza que é uma falha mais dos Correios do que desta casa, né? Porque estão entregando todas as correspondências com atraso. Né? Então, nós também vamos verificar isso aí. Meu amigo, eu vou pedir... Tem mais alguém inscrito depois dele? Tá. Daí nós, então, mais dois inscritos e depois eu preciso passar para o José aqui, porque nós já estamos passando do horário e eu tenho que encaminhar para o encerramento. Por gentileza, meu amigo. Boa noite, meu nome é João Batista, faço parte da Andar, Associação dos Moradores do Parque do Antônio Reis, e a presidente, dona Neuza Posser, que está ali. E agradecer a intermediação através da Comissão do Legislativo e Executivo. Bem, essa aqui é só em reiteração, vou reiterar alguns pedidos que já foram feitos o ano passado na SUCV, pessoalmente para o prefeito e alguns assessores. O tempo é curto, então vamos lá. O Parque do Antônio Reis tem uma praça, e essa praça está às escuras. Mensalmente, é um assalto por mês ali. Tem um mercado que já foi assaltado 4 vezes em um ano ali. Então, solicitar o quê? Iluminação, que é uma demanda de quase toda a cidade, e pelo menos, através, já que nós vamos chegar ao prefeito e aos secretários, e a Brigada Militar, ou a Guarda Municipal, pelo menos uma vez, duas, na semana, nos horários pontuais, que é das 19 até aí, à noite, sei que puder ali, mas principalmente das 19. 19 horas já não dá mais para passar na praça do Antônio Reis. Bem, aquele acesso que foi feito pela BR-392 até o Seminário de São José, quem está indo na faixa de São Cepé, ali está pronto para qualquer tipo de acidente ali. O pessoal desce e tem uma oficina de caminhão e o asfalto que foi colocado ali, também já aquilo ali está que é mesmo que dirigir na lua, é cheio de cratera ali. Então, pedi para o pessoal ali da mobilidade urbana que dê uma, pelo menos, consertar ou tapar aqueles buracos ali, porque vai, ali é acidente também. Outra via que está pronta para acidente e que
é onde desce na a rua Aaron Fishman com Érico Ferrari. Desce do Seminário São José e todo o pessoal que vai para o residencial Tomazetti está entrando pelo Parque Dom Antônio Reis. E naquela esquina ali já houve vários acidentes. E vão continuar. Se nós não fizer ali umas faixas de segurança, não fizer colocar algum delimitador de velocidade ali. Então, são algumas das demandas. São 7, na verdade. A rua Roberto Romano é aquela rua que, da Jondir, é onde passa o ônibus ali. Tem a aldeia SOS e a escola Zenir Aita. Ali, no inverno, as crianças ficam no meio do barro. Da outra vez, quando falamos ali com o prefeito, ele ligou para o secretário Tobias e ele disse que aquilo ali faria parte, o asfaltamento daquela rua faria parte do par da mobilidade. Continua na terra até hoje, então não foi. Das sete demandas que nós tínhamos, nenhuma foi feita. Colocação de câmeras na pracinha, ou a guarda e lá, também não foi. A nossa avenida principal do Antônio Reis, por muitos anos teve uma casa que, ao lado do antigo, ali era... Agora é a Jondir também, tá? Era JP Pneus, se eu não me engano. Rigo Pneus. Tinha uma casa ali, a nossa avenida principal. A casa saiu, nós solicitamos o asfaltamento da avenida principal, também continua lá sem o asfaltamento. E gostaria de ouvir ali do senhor José, da Cortesana, depois o senhor vai falar, sobre se há algum projeto para a ampliação da rede de esgoto do Parque Dom Antônio Reis e quando será contemplado. Boa noite, obrigado. Agradecemos a sua participação. Por gentileza, o senhor deixa escrito para a nossa secretária também as suas demandas. Antes de tu usar a palavra, meu amigo, deixa o vereador Forte, precisa passar um recado aqui, que ele tem outro compromisso. Vereador Forte, nosso presidente. Ei, som. Quero saudar o nosso presidente da comissão, vereador Admar Possobon, vereador Daniel, que compõe a comissão, José, nosso superintendente da Corsã, todos os nossos líderes comunitários que se fazem presente até esse horário. Dizer que ser líder comunitário não é fácil. Só quem já foi ou quem é sabe o que trabalha. Trabalho voluntário, deixa suas famílias, não ganha um pila para isso. E pelo contrário, e aí tu, lá de vez em quando, tu troca o teu carrinho ali, não tem um fofoqueiro da vila que não diga, aí, ó, tá dando dinheiro a associação. E a gente sempre pagando do bolso e vocês deixam os lares de vocês para estar aqui. Mais uma vez, os nossos secretários faltam com respeito com esse poder. Não com nós, vereadores, nós já estamos acostumados, mas por vocês terem saído da casa de vocês para estar aqui nessa noite. E eles são pagos e são agentes políticos quanto nós. E não ganham mal. No mínimo, eles deveriam ter respeito de estar aqui. E o nosso presidente vai convocar os secretários para estar aqui. Aí eles têm que vir, sob forma de lei. O que eu quero dizer para vocês é que eu recebi o AC nas primeiras semanas nossa de presidente da Câmara. E nós fizemos uma meta junto com a UAC, que é nós criarmos a TV Câmara em Ação. Todos os líderes comunitários que estão inscritos aqui, que vieram nessa noite, nós vamos criar 3 vezes na semana, pela parte da manhã, agendado com vocês, meia hora para vocês virem na TV Câmara, falar das suas comunidades, o que estão fazendo, e 15 minutos para dizer o que estão fazendo e 15 minutos para a gente pedir para o poder público as principais demandas nossas. Isso uma vez por mês. Cada associação terá esse espaço. E nós já determinamos isso aqui na casa. E junto com a Comissão de Serviços Públicos, vocês poderão agendar uma visita para a TV Câmara e lá fazer uma tomada da demanda principal para a gente pôr junto nessa programação. TV Câmara é pública, é nossa, e nós vamos ocupar esses espaços dessas grades de trabalho com o programa chamado TV Câmara em Ação. Por quê? Porque hoje está atingindo o maior número possível de telespectadores através da TV Câmara. No dia da minha posse, foi 31 de dezembro, à tardinha eu fui lá em casa, alguns de vocês sabem onde a mãe mora, na Brenner ali, e uma senhora disse, eu lhe assisti, seu Forte, sua posse.
E eu não perguntei para ela onde que ela tinha assistido, né? Disse, é, a senhora assiste? Assisto todos os dias, porque aqui nas casinhas da Breno já tem. Então, tem a NET. Então, as associações comunitárias estão tendo acesso à TV Câmara e nós, até mais, estamos com a TV Câmara sinal aberto. Então, essas grades, com vocês, líderes comunitários, será transmitido ao vivo, ali vai ser aberto, e algumas partes agora, quando tiver canal fechado, nós vamos fazer. Então, a nossa secretária do nosso gabinete, junto com a secretária daqui da Comissão de Serviços Públicos, Alexandra, e a nossa TV, a diretora de TV Câmara, vai estar entrando em contato com vocês, certo? Por que no horário de manhã? Porque para nós aqui no estúdio é melhor. E algumas tomadas nas comunidades de vocês serão feitas a combinar com os horários que vocês, porque a grande maioria trabalha também, né? Tem as suas ocupações e a gente quer criar esse mecanismo. E a nossa prioridade é dar toda essa atenção especial ao serviço da Comissão de Serviço Público, que atinge tudo. E estão muito bem representados aqui pelos nossos vereadores, Admar e vereador Daniel. Então, eu queria trazer para vocês, eu estava estou em outro compromisso, em reunião, mas vim aqui para poder passar esse recado para vocês, dizer que a Câmara tem um papel fundamental. Muitas pessoas criticam o Poder Legislativo, mas tudo o que vem aqui é passado. Eu assino diariamente mais de 150 requerimentos dos vereadores, porque é o presidente da Câmara que tem que assinar para os secretários e para a Prefeitura, de todos os nossos colegas, e todos têm trabalhado bastante. Todos, em determinada área, todos, e eu sou testemunha disso, que eles têm, principalmente essa comissão presidida pelo Ademar e pelo Daniel aqui, presidente e vice-presidente. Se vocês chamar, a Câmara está lá. Se vocês vêm aqui, é encaminhado. Muitas coisas nós sentimos, às vezes, impotentes também com essa questão de que não conseguimos resolver aquilo que vocês gostariam que a gente fizesse. Mas a nossa parte é bem feita. E agora nós vamos aproximar vocês mais do Poder Público através da TV Câmara. Então, a Alexandra já está com a listagem de vocês que tiveram essa noite, depois a gente vai combinar junto com os guris aqui das políticas públicas para a gente poder estar lá presente na associação comunitária de vocês. Certo, pessoal? Então, boa noite a todos. Eu vou ter que me retirar, Demar, e sei que vão ficar bem representados aqui. E quero agradecer ao Zé. Quero agradecer ao Zé, José nosso da Corsan, porque ele tem nos atendido muito. E se algumas coisas não é resolvida, é porque não chega até ele. Tudo que nós encaminhamos, a Corsan tem dado uma resposta positiva. Não está naquilo, Zé, que todos nós gostaríamos, não está. Mas assim, ó, não tem deixado a desejar quanto às demandas que saem daqui da Câmara. Né? O Zé tem feito presença muito importante aqui na Câmara. Nós chamamos, ele vem. Tanto é que é o único órgão público que está aqui nessa noite. Né? Não tem medo de botar a cara para bater, é parceiro, diz a verdade, se dá, se não dá, ele diz, dá um jeito. Parabéns, Zé, pela tua postura, e toda a equipe da Corsan leva o nosso carinho, nosso respeito pelos servidores, porque eles têm se esforçado o máximo para estar presente na vida do santamarense, trazendo o bem mais sagrado, que é a água. Né? E queremos o outro bem importante, que é o saneamento básico nas nossas comunidades. Seria isso. Boa noite a todos vocês. Estamos à disposição aqui na presidência também. O que vocês precisarem, conte com a gente. Estamos muito bem representados por esses dois colegas valiosos aqui, o Demare e o Daniel. Seria isso, pessoal. Obrigado pela atenção. Agradecemos a participação do vereador Luiz Carlos Forte, presidente do Parlamento Municipal. Nosso amigo ali, e uma coisa tem que ser dito aqui, nem tudo que a gente pede para a Corsan, eles conseguem fazer. Mas quando não consegue, ele nos diz, não dá para fazer. Né? Não tem essa enrolação, e toda vez que ele é convidado, ele está sempre presente aqui, e a gente não se cansa de agradecer. Por gentileza. Em primeiro lugar, boa noite ao vereador Admar, presidente desta comissão, vereador Daniel Diniz, muito amigo, vereador Forte, e minha saudação ao senhor José, representante da Corsan, aos demais comunitaristas que se fazem aqui presente. Eu sou morador da Vila Schirmer, meu nome é Luiz Alberto Valente Pinto, sou militar da reserva da Brigada, e a minha preocupação é igual à de todos que
usar essa oportunidade de falar ao Legislativo. As vilas, as ruas da cidade estão em verdadeiro abandono. Conversei outra vez com o Daniel Diniz sobre aquela linda máquina caça-buracos que veio aqui em Santa Maria. Não sei o porquê que veio e nem a que veio. Eu acho que veio só para buscar o dinheiro. Que temos em Santa Maria, senhores vereadores, a usina de asfalto. O porquê não investir nisto, que seria um meio de economia e melhor qualidade do asfalto da nossa cidade. Mas como o momento é de falar do meu bairro e da minha vila, gostaria de convidar o senhor José que nos fizesse uma visita e fôssemos dar uma caminhada na Vila Schirmer, ao entorno do Beco da Tela, o esgoto a céu aberto, iluminação pública não existe, que tem uma máxima da segurança pública que diz que iluminação pública também é segurança pública. Então não adianta nós virmos aqui, temos inúmeros protocolos que não são atendidos. Quero deixar bem claro o meu protesto quanto à delicadeza dos senhores secretários em não fazerem atendimento a esse convite do senhor vereador, presidente desta comissão. E pergunto ainda, se não se fizer o presente, por que que tem um adjunto do secretário e não está aqui? Então, esse é o meu protesto pela falta de atenção e respeito com a comunidade que se faz presente por essas pessoas e também pela UAC. Desculpe, eu teria muito mais a falar, mas não vou tomar mais tempo. Quero deixar aqui bem claro que a falta de respeito desses secretários fique registrada e que a comunidade tome também conhecimento disso, que eles são pagos pelos impostos arrecadados pelo município para nos atenderem, o que não acontece. Obrigado. Agradecemos a tua participação, Luiz. Nosso amigo agora, o último a falar, depois nós vamos passar para o José para dar as respostas sobre a Corsã. Eu sou o Luiz Otonho, da Vila Caramelo, sobre o posto Roberto Binato. É como o colega falou lá da Vila da Santa Marta, eles estão com um problema sério lá também, né? E o pessoal de lá vai lá para o Roberto Binato. O que acontece? Não tem médico. Tem dois médicos só, né, atendendo. Na parte da recepção, não temos mais. Então, o que é desvio de função? É as coordenadoras atendendo, as enfermeiras, auxiliar da enfermeira, as agentes de saúde, que têm que sair na rua, o trabalho delas é na rua, e elas estão fazendo ali dentro. E a gente até, inclusive, entramos no... com um processo, né, no promotor, e ele aceitou esse processo. A prefeitura já foi multada sobre esse problema e a gente está esperando que seja resolvido isso aí. Quanto o vereador Tobias, a gente já pediu uma rampa, não existe essa rampa para uma pessoa deficiente. E o médico, isso aí é uma coisa muito grave também. Existe uma viatura que é disponível para o médico fazer visita a segunda, à tarde e sexta, fazer visita domiciliar. Isso aí já foi decidido, isso aí já foi aprovado, só que a prefeitura não manda essa viatura para o médico fazer essa visita domiciliar. O que acontece? O médico vai a pé fazer essa visita. Esse calor que fez, esse verão que fez aí, ó, o médico, encontrei o médico na rua, com a camisa molhada, e ele disse assim: Luiz, de que maneira eu vou chegar num paciente desse meu estado? Eu não tenho condições de chegar num paciente. Então, eu pergunto, aonde está essa viatura? O porquê que a Secretaria de Saúde não manda essa viatura lá para o Roberto Binato, sendo que ela é destinada segunda-feira à tarde e sexta-feira à tarde? Essa viatura não vai. O bebedouro. A dentista se deu um bebedouro porque não tinha. Copo, não tem. Os pacientes iam no banheiro tomar água com as mãos, porque não tinha um copo para tomar uma água. Material para enfermagem.
curativo. Não existe curativo. Não existe material para curativo. E daí o que, que acontece? A Secretaria de Saúde, elas culpam as coordenadoras de não fazer o pedido. Só que é feito o pedido, elas têm registrado isso aí, e eles não mandam esse material. Quanto ao secretário Tobias, ele mandou aqui para nós, agora não sei se eu vou conseguir aqui, senhores moradores, é com muita satisfação que a Prefeitura Municipal de Santa Maria, através da Secretaria de Infraestrutura, dando início melhorias na Rua Generoso de Almeida da Rocha, no dia 3 de 12 de 2003. Desde já pedimos desculpas, compreensão, pois possíveis transtornos que poderão causar e decorrer nas obras. Salientemos aos moradores que ficarão impedidos de utilizar as garagens para a entrada de seus carros, em que será colocada a massa asfáltica. Pedimos desculpa pela... Senhor, desculpa, é que eu estou sem óculos aqui, estou meio... E essa entrada e saída de seus veículos. E colocamos a nossa disposição e o telefone aqui. A assinatura Tobias Carlos. Até hoje, o secretário não mexeu nessa rua. Desde 2013. Então, a gente está aguardando isso aí. Quanto à Corsã, nessa mesma rua, não só nessa rua, são 9 ruas, não as 9 ruas, as quadras, que não foi colocado os canos para a tubulação. Todos os moradores queriam saber o porquê que não foi colocado. Se foi, isso aí foi foi feito com a Sulcava, a Prefeitura e a Corsã. Quem é o responsável por isso aí? É a Corsã, a Prefeitura ou a Sulcava? Que os moradores querem essa resposta. Essa Generoso de Almeida da Rocha, eles não fizeram. Existe um esgoto lá a céu aberto. Na rua que é perto do posto Roberto Binato, foi feito, tem um esgoto também. Dia 29 de 9 foi feito um pedido. Até hoje a gente não recebeu a resposta. O porquê a gente liga para o 0800 e a gente não recebeu a resposta ainda. Então, a gente queria que o senhor desse uma resposta, ou a quem a gente poderia, porque está muito difícil o 0800 a gente ligar para lá. E o porquê que esse telefone daqui nosso aqui não recebe a nossa reclamação. Eu acho que seria mais ou menos isso aí. Obrigado e desculpa, é que tem um probleminha de saúde aí, o vereador. Obrigado, seu Luiz. Foram em torno de 16 manifestações de extrema importância, de extrema relevância para esta audiência pública. De imediato, nós vamos passar aqui ao nosso superintendente da Corsã, o José Epstein, para fazer as suas considerações. Só gostaria de fazer uma pergunta. O que da reunião anterior? Tem que ser no microfone ali, seu Atílio. Porque a reunião está sendo gravada. Eu só gostaria de fazer uma pergunta, porque na reunião anterior havíamos acordado que seriam feitas algumas reuniões, a comissão faria algumas reuniões regionais. É isso? Você confirma? Foi tirado 4 reuniões. 4 reuniões. Confirmado, então. Isso. A princípio vai ser definida as datas, né? Pelo que... Esta é a primeira, que seria uma audiência pública. E segundo o nosso presidente, ficou de fazer 4 reuniões. Parte só, vereador. Naquela reunião que nós tivemos da Comissão de Serviço Público, ficou acordado que seria uma audiência pública aqui e 4 audiências públicas em cada região da cidade. Uma em cada região, né? Então a gente só quer saber... 4 regiões, então. Nas 4 regiões. Então a gente só quer saber isso também para poder passar e mobilizar a comunidade. Retorno aos trabalhos ao nosso presidente da comissão, vereador Ademar Possobon. Elton, antes de nós marcarmos essas audiências públicas que vai ser marcada nas 4 regiões de Santa Maria,
nós vamos levar essa audiência pública ao conhecimento dos secretários e do prefeito. Tá? Vamos fazer uma convocação para eles virem até essa casa, que não vamos marcar mais audiências públicas nas outras regiões e eles não aparecerem. Né? Então, nós vamos convocá-los para virem até essa casa e, depois disso, depois que eles tiverem conhecimento, que nós passar esse material, daí a gente vai marcar nas regiões da cidade. Sim, até, então, não, até para clarear para a comunidade. Outra coisa, vereador presidente, é, por exemplo, nessas vilas que foi pontualizado, algumas demandas que são graves, e eu defendo principalmente a minha região, né, nada contra as outras, mas principalmente a solicitação do Lucas, né, uma visita da Comissão de Serviços Públicos, junto com a TV Câmara, já que o vereador, o presidente Luiz Carlos Fortes falou, então a gente está solicitando isso. Todas as ações desta comissão vão ser feitas logo após os secretários terem conhecimento, aí nós vamos levar a TV Câmara e vamos ver as demandas pontuais. O adiantar da hora, né, já passamos do tempo da audiência pública, mas nós precisamos ouvir o nosso coordenador da Corsan, José, e quero salientar mais uma vez que toda vez que ele é solicitado, ele vem até este parlamento, já fez várias visitas com todos os vereadores. Né? Nós tivemos um grave problema agora na região norte, na zona norte da cidade, chamamos o José e lá ele estava, lá na Vila Natal também, chamamos lá e prontamente ele nos atendeu. Ele vai pontuar aqui algumas coisas, tudo que ficar pendente, a nossa comissão vai passar para ele depois. Quem quiser deixar por escrito alguma coisa para a nossa secretária aí, vai ser passado tanto para o José quanto para os secretários do município. José, te aguardamos ansiosamente para ouvir as demandas que são da Corsan. Então tá, uma boa noite novamente. A gente poderia falar mais até meia-noite aqui, vereadores, em relação a saneamento aqui na cidade, as carências que a gente tem, né? Eu vou me focar alinhando com o que o Rodrigão colocou sobre o planejamento em termos de expansão do sistema, principalmente do sistema de esgotamento sanitário aqui na cidade, né? Atualmente a Corsan tem um volume de investimentos aí planejado na casa de 160 milhões de reais para serem, na sua totalidade, licitados até o ano que vem. E muitas dessas obras já estão em andamento. Eu gostaria de fazer algumas observações em relação a alguns pontos específicos, né? O seu Atílio comentou sobre o Campestre, o Menino Deus, lá em cima, toda a região. A Corsan, ela já tem o projeto pronto lá, seu Atílio. A gente estava adequando, fazendo algumas inserções a mais de algumas ruas, e incluindo algumas elevatórias, porque o objetivo nosso é sanear todo o entorno do entorno do morro ali, para que não haja mais qualquer tipo de lançamento de resíduo para dentro da nossa barragem, que ainda hoje nós utilizamos a barragem do DNOS, né, com em torno de 30% da sua adução, que faz efeito o tratamento. Então, nós estamos já com o projeto pronto, talvez essas equipes que o senhor observou lá seriam realmente para fazer algum arruamento de alguma rua que ficou fora do primeiro projeto, né? Então, lá o objetivo nosso é não deixar nenhuma residência daquela região sem saneamento, justamente para evitar esses lançamentos de esgoto ao corpo receptor maior que a gente tem ali naquela região. É importante observar, e seu Otílio fez uma consideração bastante importante, a participação da comunidade na implantação de saneamento, né? O seu Hermes, né, tá próximo de nós ali na região de Camubi e sabe todo o transtorno que a gente está causando ali, mas é um transtorno que a gente chama um transtorno temporário para que o benefício ele seja para as próximas décadas. Então, a gente viu a necessidade, seu Atílio, de que simplesmente fazer a obra sem participação da comunidade é incômodo para o cliente, para os moradores que estão lá, é incômodo para nós, é incômodo para os vereadores que nos procuram, porque procuram os vereadores por causa do buraco, da poeira, do barro, né, e também para o executivo municipal. Nós adotamos já como modelo lá em Camobi, a gente chama de TSA, o trabalho socioambiental, onde participou aquela reunião, Hermes, e era eu um dos representantes da Corsan para estar lá, mas estava numa outra reunião no Novo Horizonte, infelizmente não pude estar lá, também tratando de saneamento, né? Justamente para passar, para que a comunidade participe dessas implantações e o impacto seja o menor possível. Então, muito se pergunta em prazos, né? Aí a gente vai entrar assim, seu Atílio, nós já estamos com recurso garantido,
né, dentro daqueles contextos que você fala dos 119 milhões que a Corsã conseguiu financiar junto à Caixa Econômica Federal, a primeira etapa já foi licitada do Dom Antônio Reis, que depois eu vou colocar aqui, que era a primeira etapa 1, a etapa 2, a ETE, a etapa 3, já lá todo o Campestre do Menino Deus. Então é rápido, é breve, né? Já estamos lá mais de 45 anos, o seu Atílio comentou, então em questões de 2 anos a gente vai estar com toda a região saneada. E certamente a participação nossa, junto com as lideranças comunitárias, junto com os nossos facilitadores ambientais, eles vão ser executadas lá para causar o menor impacto possível, né? O seu João Vargas trouxe uma pequena observação quanto a um vazamento na travessa lá da ponte, a gente vai estar atacando. O Elton, tivemos a oportunidade, né, Elton, de estar lá na Kennedy, onde a gente está fazendo obra de esgotamento sanitário, tivemos algum pequeno conflito, porque nós não passamos antes para conversar com a comunidade, então deu o problema, fomos lá, conversamos com a comunidade, conseguimos equacionar, o vereador estava junto lá, né, conseguimos... Estava um pouquinho uma zona de conflito, mas a gente explicando conseguiu esclarecer algumas dúvidas que lá existiam. Então, a obra veio, causou um problema, a gente agiu de forma reativa, né? Agora acho que conseguimos equacionar lá, né? Uma obra também bastante importante para a comunidade lá, que vai ser contemplada com essas obras de esgotamento sanitário lá na região norte. Nós tivemos aqui... O senhor Radamés até não... Vou fazer um pequeno parênteses contra Santa Marta. A gente sabe da luta que foi lá para levar saneamento. Quando veio saneamento, vieram muitos problemas, né, senhor Radamés? Eu, particularmente, conheço bastante a região lá e a gente sabe que logo que foi entregue, as obras foram pavimentadas, né, muitas ruas foram pavimentadas posteriormente, redes foram danificadas, as estações de bombeamento que o senhor se refere... tenho propriedade de falar que todas elas entraram em operação num determinado momento, mas infelizmente a ação de vândalos, aquela minoria, acabou danificando das três, apenas uma hoje a gente consegue operar. Nós estamos fazendo agora um projeto de recuperação, né, praticamente de blindagem daquelas estruturas para que a gente possa voltar a operar, né? Mas isso é uma coisa que a gente vai estar fazendo o mais breve possível, né? Mas a gente sabe que hoje a comunidade, ainda temos algumas ruas, né, que ficaram lá, eram consideradas área verde, agora não são mais, ainda que não foram contempladas numa primeira etapa, mas a gente tem um projeto de expansão lá que aos poucos a gente está fazendo, e não só de esgoto, de água também, né? A gente tem uma carência ainda dentro daquela região, ainda uma carência de expansão de água. Recentemente, agora não me lembro, semana passada nós fizemos uma inauguração lá de inauguração não, uma implantação de 150 metros de rede de água para uma 3 ou 4 famílias que estavam buscando também lá, né, e que numa primeira etapa também eram áreas verdes, não podiam, e agora já tem essa condição de ser abastecida, né? Mas a gente sempre tem um carinho bastante grande lá pela região oeste, né, e a gente sabe de toda a luta e a gente é parceiro para participar dessas melhorias e todas as necessidades que vierem lá. A dona Elaine, eu já tive, quando estava como coordenador operacional de Santa Maria, algumas vezes lá no bairro, né, e vou chamar de bairro, é residencial que chamo, né, o nome dele. E a gente sabe que existe uma carência, assim, a senhora pontuou bem, na gente pedir tudo, acho que a gente tem que priorizar. E saneamento, eu acho que é uma das primeiras demandas a serem implantadas lá, porque a gente sabe que a infraestrutura que foi implantada lá, todas as casas têm sua fossa, seu filtro, lance para o pluvial, mas aí onde não tem a pavimentação, acaba obstruindo as bocas de lobo, acaba quebrando as redes. E eu me comprometo com a senhora da gente depois pegar aqui e tentar, pelo menos, minimizar. Eu já tive lá em outras oportunidades, né? Eu acho que a informação que a senhora recebeu, realmente, nós não temos redes de esgoto lá, mas a gente, dentro da possibilidade, pode dar um apoio, pelo menos, já tivemos lá tentando desobstruir, tentando sugar uma fossa para dar um apoio. Né, isso depois eu pego com a senhora direitinho os endereços e a gente vai fazer uma visita lá para ainda essa semana, tá? Não prometo para amanhã, mas mais tardar até quarta-feira, para tentar minimizar esses três casos que a senhora trouxe para nós ali. E eu gostaria de colocar para a senhora que a Corsã já não tem ainda a licitação em aberto para a implantação das redes de esgoto lá, né? A gente tem ali, que nem a senhora falou, nós temos o Zilda Arnes, o Dom Ivo, o Leonel Brizola, tudo tem esgoto no entorno. A gente pega ali o residencial ali sem esgoto, né? A Maringá também ali sem uma estrutura. Então a gente já está fazendo os projetos de implantação de sistema de esgotamento sanitário, né, que pega toda aquela região, pega a região de São José, que também não tem esgoto ali, região do quilômetro 3. Então são toda essa região, a Schirmer também, que foi comentada aqui também, ela está contemplada nessas obras de implantação e ampliação do sistema de esgotamento sanitário.
Não temos ainda uma data prevista, mas certamente ela virá muito breve, né, em relação, porque já temos uma programação de obras bastante avançada para os próximos anos ali. A Vila Lorenzi, parte dela agora, o seu Monotes, acho que era assim o nome. A gente tem uma... Dentro dessas obras que foram licitadas para a região sul, também vai ser contemplada, não na totalidade, a Vila Lorenzi, né, mas uma parte dela vai ser contemplada. Já existe um sistema de esgotamento naquela avenida principal lá. Né, no final, a gente tem uma estação de bombeamento, então vai ter uma pequena ampliação lá. A Vila Schirmer, a dona Vera colocou sobre as demandas, eu acho que isso foi pontuado bem, e aí a gente recebeu o convite do seu Luiz, né, seu Luiz, para visitar. Certamente a gente vai procurar a comunidade lá para fazer uma visita. Eu faço muita visita, vamos dizer assim, na Luiz Castanha, lá onde estão fazendo as obras de infraestrutura lá. A gente interage bastante com as lideranças comunitárias por os problemas que tem lá, né, em função até pelos problemas causados pela própria obra lá. Então a gente conhece mais aquela extremidade, mas a gente vai procurar seu Luiz, a comunidade ali, a presidente do bairro lá, a coordenadora, não sei como é que se chamam lá dentro da comunidade, mas vamos estar procurando para realmente fazer uma visita, tentar dentro da comunidade absorver com uma visão de morador quais as maiores dificuldades e no que a gente pode agir de mais imediato. Tá? O seu Hermes colocou sobre a Fernando Ferrari. Fernando Ferrari, ela está contemplada dentro da obra de sistema de esgotamento de Camobi. Tá? Vai ter uma estação de bombeamento que vai retirar o que o senhor falou, são fossas, filtros. Né? Então, o esgoto vai para uma fossa, um filtro e lança o sumidouro. Esse sistema que foi implantado na época, ele veio lá da Bahia, que eram redezinhas que não serve para aquele tipo de condomínio, é mais para... ele não funcionou aqui no estado, realmente, com redes com um diâmetro menor, acaba obstruindo. Algumas redes a gente fez lá na rua, levando para evitar aqueles lançamentos de esgoto, que quando estouravam, né, que nem se argumentou. Então, o bairro é um dos próximos a gente iniciar as escavações, as implantações das redes de esgoto. Tanto é que a gente já foi na escola lá para fazer aquela reunião preliminar com a comunidade, né, para explicar o que era, e vamos estar fazendo as visitas nas casas, entregando os panfletos, justamente para avisar o início da obra. Nós estamos ali próximos, estamos terminando o Novo Horizonte, estamos começando ali a Vila Assunção, no entorno ali próximo da universidade. Os próximos a nós incomodarmos, certamente será a Coab Fernando Ferrari lá. Os Montebelos não vão ser contemplados porque eles já têm sistema de esgotamento sanitário lá, né? Então eles não vão ser contemplados nesse momento. E a gente também está fazendo, o senhor Hermes, também deve ser uma demanda que o senhor não trouxe aqui, nós estamos fazendo uma nova adutora de distribuição de água que vai atender o UFSM e também vai atender a região do Montebelo, a região da Coab Fernando Ferrari, que eventualmente tem algum problema aí de abastecimento. O seu João Batista, Dom Antônio Reis. Então, seu João, nós já listamos, tá? Dia 5 de maio vão ser abertas, as empresas vão lá apresentar as propostas, tá? Vai dar em torno de 4,5 milhões entre a licitação de obra mais materiais. Essa é a primeira etapa, vereadores, daqueles 119 milhões do programa de implantação, de ampliação do sistema de esgotamento sanitário, que prevê toda a região sul, né, prevê o Parque Pinheiro Machado. Acho que não tinha nenhum representante aqui do Parque Pinheiro Machado, mas o Parque Pinheiro Machado também está contemplado com esse recurso, toda a região norte, né? Então, isso vai ser agora em breve, a gente vai estar incomodando a comunidade lá com obras, né, não mais tardar do que o início do segundo semestre, a gente já vai estar implantando obras ali, e a ideia é começar pelo lado, então, centro... São Cepé, Santa Maria, pelo lado esquerdo, que a gente vai pegar Tropical Santos, naquele entorno ali, porque a gente já vai ir ligando e já vai deixando operacional todo o sistema. Mas ali é uma obra rápida de ser executada, eu creio que em 12 meses a gente consiga contemplar toda aquela região ali. Mas é uma boa notícia para nós, né, porque realmente é uma situação que já começou a ser implantada o saneamento ali na região. Quanto ao Caramelo, seu Luiz, eu acho que eu já participei de algumas reuniões com o senhor, cadê o seu Luiz lá, né? Eu me lembrava ali da sua fisionomia. A gente precisa observar que as obras do PAC 1, né, elas foram captadas aí ainda na época do prefeito Valdeci, iniciadas lá e depois concluídas na atual gestão.
do prefeito Schirmer, e investiram um recurso bastante significativo em saneamento na região oeste e ali na Vila Caramelo, Rigão, Renascença, Lorenzi, enfim, Urlândia, teve várias regiões que foram contempladas. E algumas ruas, infelizmente, acabaram ficando fora, né? Por motivos aí, ou técnicos, ou orçamentários, lá na Caramelo foi assim, na região oeste foi assim, lá na Santa Marta, na Urlândia foi assim. O que, que a gente tem assim, ó? Agora nos basta, como concessionária, fazer as ampliações, né? Eu lhe confesso que hoje a gente até tem os projetos executivos executados para as ruas lá, tem a Rosa Branca, tem, agora que eu me lembro, assim, essa que o senhor comentou antes, eu não me lembrava. Me lembrava muito da Rosa Branca, que a gente foi duas ou três, eu não sei se eu não fui na sua casa até. Que a gente... Oi? São nove quadras, assim, em extensão de ruas que a gente tem lá. Mas a gente tem quase 80% do bairro já com saneamento. Então, é questão de tempo também a gente poder levar o saneamento. Esse caso que o senhor, depois eu vou pegar direitinho o nome da rua, tá, para ver que se é de algum esgoto cloacal ou pluvial. Se for cloacal, é de nossa responsabilidade, a gente vai buscar atender, né, para a Equacemar. Depois eu pego com o senhor direitinho ali. Eu gostaria de colocar os senhores, assim, que nós, como concessionários, estamos sempre à disposição, né, para atender, para ir na comunidade. A gente, se quiser nos convidar para discutir dentro das reuniões comunitárias, a gente é sempre parceiro para ir, né, e fica bastante contente quando vamos e conseguimos equacionar, que às vezes um problema para nós é simples, mas para o morador, né, o Pedro, que era o nosso colega aqui, a reclamação do Pedro era uma ligação de água que foi feita, choveu e abaixou, cedeu o material. Aí ele estava conversando com a empresa lá para repor. Então, às vezes, é um problema simples para nós, que com 10 minutinhos a gente resolve, né, e que para o senhor certamente é um transtorno diário, passar todo dia por aquele problema, né, sujando, batendo o carro, enfim. A superintendência, nós temos hoje a unidade de Camobi, a unidade aqui na unidade central, e a superintendência regional, que fica na Maurício Sirotsky Sobrinho, próximo ali à RBS. Então, a gente gostaria aí que os senhores, né, como lideranças ali, tenham total liberdade de nos procurarmos. A gente vai dar o atendimento para os senhores. Depois eu não sei se tem uma mala direta, alguma coisa, a gente pode passar o contato, o Elton ali, talvez que a gente tenha um contato mais frequente. A gente pode deixar o nosso telefone de contato para que possamos atendê-los da melhor forma possível. O objetivo nosso é esse. Falhamos eventualmente, foi falado do 0800 aqui, realmente o 0800 foi uma questão legal em que o Ministério Público e a própria Agência Reguladora de Serviços do Estado do Rio Grande do Sul solicitou que a Corsã adotasse também, né? Hoje, concerne energia, telefonia, todos têm esse sistema, mas a gente observou que isso acaba afastando o cliente, né? Acaba deixando um distanciamento, porque às vezes esse 0800, esse call center, ele pode estar lá na Bahia, ele pode estar lá na Roraima. O nosso está em Porto Alegre, não é porque a sede é em Porto Alegre, mas porque a empresa que venceu a licitação para ter o call center lá é de Porto Alegre, né? Embora a gente tente aprimorar, e a gente ainda está, embora já estejamos há mais de 4 anos nesse contexto, né, tem empresas que estão aí há 15 anos utilizando essa tecnologia, né, e hoje estão voltando, estão recuando, estão vindo para o atendimento de balcão, atendimento presencial, né? Então, nós entendemos isso. Nós hoje estamos reforçando o nosso atendimento aqui em Santa Maria, na unidade de Santa Maria, né, com mais pessoas ali, justamente para que nós estamos qualificando essas pessoas e vamos estar reativando nos próximos dias o nosso telefone aqui na unidade, justamente para que as pessoas liguem e possam falar com o nosso atendente aqui da cidade, porque é uma reivindicação, né, que eu acho que é necessária, é justa, né, a gente dar esse atendimento mais direto aos senhores ali. No mais, se alguma coisa me passou aqui, eu vou levar, né, para a gente poder atender. Eu fico no compromisso de qualquer demanda que os senhores tiverem, a Câmara aqui, né, a gente é testemunha, hoje só o vereador Daniel e o vereador Edmar estão aqui, mas a gente sempre é bastante demandado. Os senhores podem ter certeza que eles nos provocam bastante em relação às demandas que chegam até essa casa, né, e a gente tenta, dentro da melhor forma possível, atender a todas. Às vezes se pensam que algumas são de competência nossa e a gente acaba recebendo atribuições que nem sempre são nossas, né? Então é importante que quando a gente faz questão de esclarecer o que é de competência nossa, a gente vai atender, que é responsabilidade nossa, né? Nós realmente não podemos assumir o que não nos compete, que daí a gente seria improbidade de nossa parte agir em gestão de outras
entidades que têm alguma responsabilidade em algum outro setor. Mas no que for de competência da Corsã, água e esgotamento sanitário, a Corsã tem responsabilidade, tem o dever de prestar um serviço e prestar um atendimento mais breve para os senhores. Eu gostaria de agradecer aí a oportunidade, vereadores, de estar aqui hoje. Me coloco à disposição para essas reuniões que acontecerem e faço questão, peço publicamente para ser convocado, né, mas, na verdade, convidado já vai bastar para a gente poder participar junto dessas reuniões, junto à comunidade, e que possamos, aí dentro da comunidade, nós tínhamos um projeto em que a gente participava junto da prefeitura, que era a prefeitura nos bairros, né, e a gente chamava nós internamente Corsã nos bairros, e que a gente conseguiu visualizar, a gente ia com uma estrutura dentro da comunidade e tentava atender da melhor forma possível, visualizar, saía com a comunidade para localizar alguns problemas que muitas vezes vêm de forma distorcida. Isso era muito positivo, eu acho que é importante aí no futuro a gente poder resgatar isso aí, porque aproxima realmente aí a comunidade das empresas que prestam serviço para vocês. Muito obrigado, tá? Presidente, vereador, muito obrigado pela oportunidade. Nós que agradecemos, José, a tua participação, foi de extrema importância, né? Assim como foi o convite para a Corsã, foi o convite para os secretários do município, e o José prontamente nos atendeu. Vou passar a palavra para as suas considerações finais, vereador Daniel Diniz. Vou pedir desculpas já de público aqui aos nossos funcionários, nossos servidores aqui, que ultrapassamos um pouco do horário, mas são várias as demandas da comunidade e nós precisávamos escutá-las aqui. Vereador Daniel Diniz, com a palavra. Vereador Ademar Possobon, quero parabenizar esta comissão aqui, parabenizar principalmente as lideranças comunitárias, né, que incansavelmente fazem um trabalho de forma voluntária, de forma gratuita, né, no dia a dia, nos seus bairros, muitas vezes sendo mal interpretado até pelos seus vizinhos, né, que de certa forma cobram a solução dos problemas, e vocês são interlocutores até os poderes executivo e legislativo. Dizer que nós somos 21 vereadores, né, nesta casa, que representamos praticamente toda a sociedade santamariense. Somos de diferentes pensamentos, de diferentes partidos, de diferentes ideologias. E talvez por alguns problemas de agenda, muitos, de repente, não puderam estar presentes. Mas o importante é que quanto mais vereadores estiver defendendo a sociedade, com certeza quem vai ganhar com isso somos todos nós. Este poder aqui é totalmente independente, né, da prefeitura. A prefeitura é o poder executivo, é o poder que foi eleito pela maioria, né, por uma parcela da população que votou pela maioria. E é o poder que executa, é o poder que arrecada os impostos. Foi muito colocado aqui na reunião por duas ou três lideranças comunitárias. Aonde vai o meu imposto que eu pago? Aonde vai o dinheiro? Esse dinheiro vai para a prefeitura, vai para o caixa da prefeitura. E a prefeitura administra. Nós aqui votamos o orçamento. A prefeitura manda uma proposta para cá, né, direcionando aonde que ela quer investir em determinadas áreas, prioritariamente saúde, educação e segurança, não esquecendo nunca da infraestrutura, né, porque a nossa reunião hoje aqui ela é praticamente voltada à questão da infraestrutura, que é o trabalho da nossa Comissão de Políticas Públicas. Nós também temos aqui na casa a Comissão de Saúde, que trata somente questões de saúde, mas nós estamos num trabalho integrado aqui dentro. E o executivo é o que arrecada os impostos. E é a partir dali que a prefeitura tem a obrigação e a função de fazer a gestão. A gestão. É que nem nós temos a nossa casa, né? Nós temos alguém que recebe, né, o salário lá, e aquela pessoa tem a responsabilidade de fazer o rancho, de pagar as contas. Se a pessoa não acaba fazendo, de certa forma, bem feito, né, uma prestação do serviço de qualidade, acaba, né, de certa forma, algum dos setores acaba falhando. E este poder legislativo aqui é o poder que faz a legislação do município e fiscaliza. Nós temos a obrigação de fiscalizar. Nós somos 21 vereadores, temos o dever e a obrigação de fiscalizar. Não quer dizer, porque eu sou morador de Camobi, que eu não possa fiscalizar os problemas da Zona Norte, até porque ninguém se elege de forma sozinho. Ninguém se elege pelos votos do bairro A ou do bairro B. Então vocês têm a obrigação de cobrar de nós, enquanto vereadores, né? É nosso dever, é nossa obrigação, nós somos pagos para isso, né? Mas nós
eu posso dizer por mim, pelo vereador Ademar Possobon e por maioria dos vereadores aqui, nós temos feito a nossa parte. Né? O que, que é a nossa parte? É encaminhar as demandas que chegam até nós para a prefeitura. Nós não temos o poder, nós não podemos chegar lá na prefeitura, ligar um caminhão, uma retroescavadeira e dizer para os funcionários, vocês vão lá e façam o serviço. Nós podemos solicitar, documentar, formalizar. E as coisas têm acontecido aqui, nós mandarmos requerimentos, oficializarmos o executivo através do que o requerimento, do que o regimento interno e a lei orgânica do município aqui nos dá poder para isso. Só que esses documentos que chegam até a prefeitura, eles, de certa forma, eles não são atendidos. Eles não são atendidos, eles ficam lá praticamente na gaveta de muitos secretários. E isso é gasto de papel, isso é gasto de tempo de serviço, porque ali tem registro, tem fotografia, tem informações. Eu, praticamente, nos documentos que eu envio para a prefeitura, eu informo até o número do telefone da pessoa e informo o endereço da pessoa para que a prefeitura não diga que não conseguiu localizar aquele problema. Eu faço da melhor maneira possível para que as coisas sejam mais claras e mais transparentes. Mas, infelizmente, as respostas são muito aquém do que nós imaginamos. Agora, a prefeitura, quando precisa de nós, Elton, vereador Ademar Possobon, a prefeitura vem aqui, quer votar projeto de última hora, né? Quer que os vereadores, às vezes, votem projeto sem analisar... Sem, de certa forma, estudar o conteúdo apropriado do projeto. E nós somos parceiros, independente de ser vereador da situação ou oposição, no meu caso, o que for bom para Santa Maria, eu vou estar votando a favor da cidade. Agora, nós inúmeras vezes utilizamos a tribuna aqui da Câmara, que é o poder que nós temos na terça e na quinta-feira, de cobrar a situação das praças, dos nossos parques, do ginásio lá da Zona Norte, né, que está sendo muito debatido aqui nesta casa, né, a situação que está lá até hoje, desde outubro, aquela situação lá, que a prefeitura não toma providência nenhuma, né, é zinco voando por cima dos vizinhos lá. Nós cobramos a situação dos cemitérios, né, que nossos entes queridos, nossos amigos, nossos familiares, né, vão lá, vão o sepultamento lá, e tu acaba se sentindo envergonhado, porque o mato ele ultrapassa, né, praticamente um ser humano, né, ultrapassa. Tem pessoas que já presenciaram cachorros saindo com osso de seres humanos, né, lá no cemitério de São José. Isso é uma vergonha internacional, uma vergonha mundial. E aí a prefeitura dizia, né, o governo anterior, na qual eu fiz parte como secretário de obras, vários vereadores que estavam aqui na outra legislatura diziam que era problema de gestão. Problema de gestão. E agora, o que, que é? O governo atual faz 8 anos que está aí. Faz 8 anos. E por que as coisas não melhoraram? Né? Então, nós ficamos nos perguntando. As nossas ruas que estão aí hoje, a situação dos buracos, né? Era muito simples. Vinha na propaganda, dizia que ia resolver tudo e mais um pouco. Maquiavam, né, a propaganda eleitoral dizendo que iam fazer mais e melhor. Todo mundo lembra da musiquinha que tinha. Fulano de tal ia fazer mais e melhor. Todo mundo lembra. Não é o local... Não é o local para cobrar isso aqui. A iluminação pública nem se fala. Nem se fala da iluminação pública. É um caos. É uma verdadeira tempestade. Né? Desculpa e mais desculpa. Eu não sei qual o interesse que tem por trás disso. Mas já passou 2 ou 3 empresas e o problema é o mesmo. O problema é o mesmo. Talvez não encontraram ainda quem, de fato, eles gostariam que tivesse lá. E nós temos que fazer o nosso trabalho. E nós fizemos, por exemplo, tinha um problema do SAMU aqui em Santa Maria. Eu e o vereador Ademar Possobon, nós fomos a Brasília, né, vereador Ademar Possobon? E nós conseguimos trazer mais uma ambulância do SAMU para Santa Maria. Mas quando nos dão oportunidade para fazer isso? Porque às vezes não nos dão oportunidade. Às vezes parece que a prefeitura não quer a nossa ajuda. Então eu queria dizer assim, sobre a questão de várias ruas que foram faladas aqui. Eu conheço várias ruas que hoje os meio-fio estão encostados ali. Nós não podemos esquecer do programa pro asfalto que foi criado na época da campanha eleitoral. Praticamente a cidade ia ser bordada, né? Ia ser tapada de asfalto, porque a prefeitura prometeu que ia asfaltar. Tem várias ruas que hoje estão com os meio-fio ali encostados. Então, isso é problema de quê? No meu ponto de vista, problema de gestão. Então, eu quero dizer que esta reunião aqui é importante para isso.
foi gravada. Eu acho que nós temos que tomar outras atitudes a partir de agora, vereador Demar Possobon. Outras atitudes de convocar, não é mais convidar, porque ninguém está aqui para brincar, ninguém está aqui para perder tempo, né? E nós queremos solução. Eu sei que é impossível resolver tudo, eu sei. Agora, não dá para chegar aqui e dizer o seguinte, lá numa comunidade, eu vou realizar 3 desejos de vocês. Não pode ser assim. Não pode ser assim, porque se tu vai fazer uma rua, tu te queima com as outras. Então, tu tem que ir lá e fazer bem feito. Faz uma comunidade bem feita, descentraliza a prefeitura, vai lá, leva o maquinário para lá e só sai de lá quando as coisas estiverem bem feitas. Porque senão é gasto de combustível, é gasto de energia. Entendeu? Se tu vai lá na Santa Marta, não vai lá para fazer 2 ruas. Vai lá e fica no mínimo 1 semana lá. Se tu vai lá na Catorrita, fica 1 semana lá. Vai para Camobi, vai lá e trabalha 1 semana lá. Faz um trabalho integrado com a Corsã. A Corsã está à disposição, a prova está aqui. Mas, infelizmente, vereador Demar Possobon, para concluir, infelizmente, mais uma vez, o Executivo demonstra o respeito que tem pela nossa comunidade. Muito obrigado a todos. Agradecemos suas palavras, vereador Daniel Diniz. Agradecemos a cada um dos senhores e das senhoras que aqui estiveram até este horário. Acho que é a primeira audiência pública, pelo menos que eu presido, que é de 3 horas. O vereador Forte depois vai me puxar a orelha aqui, né? Mas é como nós precisávamos ouvir vocês. O vereador Daniel Diniz colocou muito bem. A nossa parte, como Poder Legislativo, a gente tem feito, né? Nós estávamos agindo de uma maneira, vamos ter que mudar a nossa estratégia agora, vamos ter que convocar os secretários, vamos ter que mostrar o que precisa ser feito para o secretariado do prefeito Schirmer e vamos levar também essas demandas até ele, né? Eu tenho certeza que ele, a maioria ele sabe, né? Mas nós vamos usar o poder legislativo, que é o poder do todo, é aquele poder que representa todos os senhores e senhoras. Agradeço mais uma vez ao José, sempre presente, todas as vezes que solicitamos a sua presença, ele esteve, e talvez na única vez que não pôde estar, ele mandou um representante, que era o que a gente esperava hoje, que o secretário... Ficamos sabendo aqui hoje, quando chegamos para presidir essa reunião, que teria uma reunião na Teneves, né? não tínhamos conhecimento dessa reunião lá, então ficamos sabendo aqui, era uma reunião que poderia certamente ter vindo junto aqui, já que a demanda é de toda a cidade, mas agradecemos mais uma vez a todos os senhores, agradecer ao nosso cinegrafista Jorge, né, pela sua paciência, sua competência até agora, nossa secretária Alexandra também presente aí, a nossa assessoria, ao PG, o nosso coordenador de som aqui, e damos por ao Sandro, né, que está nos bastidores lá também, agradecemos o Sandro Montenegro, e damos por encerrada essa reunião, desejando um bom retorno aos seus lares e que Deus nos acompanhe. Uma boa noite a todos.